Eu queria dizer que, primeiro, eu não considero vocês mídia alternativa para mim, porque vocês são a única coisa que eu tenho, sabe? Porque a chamada mídia que me alternativa tem tentado deixar o PT, o Lula e outras personalidades para escanteio. E nós temos utilizado muito a imprensa chamada alternativa, ora chamada de blogueiros sujos, ora chamada não sei do quê. E temos utilizado muito a imprensa estrangeira, às vezes, para dar sustentação às coisas que nós queremos denunciar aqui no Brasil. Eu quero agradecer a vocês, quero dizer que é sorte de um país, sabe, ter uma quantidade de gente como vocês dispostos a fazer um sacrifício enorme, porque não é fácil fazer imprensa sem recurso, não é fácil competir, sabe, com o que a gente está competindo a partir do próprio governo. E eu quero, então, dar os parabéns para vocês, dizer que eu estou muito à vontade conversando com vocês, sabe, não tenho nenhuma preocupação com pergunta ruim, pergunta dura, pergunta, sabe, pesada, pergunta leve, não tem. Para mim, aos 74 anos de idade, já não tem mais esse problema. Sabe, já não. Qualquer pergunta. A única coisa que eu quero é dizer para vocês que eu responderei com a maior sinceridade que um ser humano pode ter com o outro, eu tentarei ter com vocês. A não ser que eu não saiba as coisas. No mais, obrigado a vocês, sabe, pela disposição de fazer a entrevista. E eu passo a bola para que vocês comecem a entrevista. Afinal de contas, é para isso que vocês estão aí, é para isso que eu estou aqui. É para vocês perguntarem e eu responder, ou vocês afirmarem coisa e eu contestar ou não contestar. Vamos lá, Zé, rapidinho. Vamos rapidinho. Presidente, antes só falar que assim, todos os canais do YouTube que estão participando estão transmitindo. Vão aproveitar para vocês conhecerem os canais, por isso que também tem tanta gente reunida, a se inscrever, ativar a notificação, para a gente somar nessa rede. Então, vocês conhecerem, são pessoas que fazem um debate, um bom debate na internet, no YouTube, um canal que infelizmente tem muito conteúdo de ódio de extrema-direita. Vamos começar pelo Miro Borges, Altamiro Borges, que pediu e tinha autorização judicial para entrevistar o Lula lá na prisão e agora está entrevistando o Lula aqui com a gente. Vamos lá. Presidente, primeiro, aqui é Altamiro Borges, Miro, do Centro de Estudos de Mídia Alternativa, Barão de Itararé. Antes da pergunta, gostaria de agradecer muito a sua carinhosa mensagem em vídeo pelo aniversário dos 10 anos do Barão de Itararé, dia 14 de maio. Então, agradeço. Ficou muito carinhoso, ficou muito bonito sua homenagem. Agradecer toda a equipe, Crispiniano, que me ajudaram, inclusive, a pilotar essa mensagem de apoio. Antes ainda, também um pedidozinho do time lá do Barão de Tararé, toda a galera, Lalo, que você conhece muito bem, toda a galera do Barão de Tararé, um abração para você, né? Mandou um abraço. E o Cláudio Passos, do canal Resistentes, também lhe mandou um abração, canal Resistentes. Vamos lá para a pergunta. Me parece que o tema quente na atualidade, na política hoje, é sobre a questão das frentes políticas. Isso tem gerado muita polêmica. O senhor tem vasta experiência nesse terreno, compôs amplas alianças para chegar à presidência da República em 2002 e para garantir a sua governabilidade. Como o senhor encara esse problema tão complexo das frentes? É Olha, possível construir uma frente contra o fascismo no Brasil, contra o Bolsonaro? Quem cabe nessas frentes? Como elas devem ser montadas? É essa a pergunta. Miro, eu esqueci de uma coisa importante que eu queria agradecer a cada um de vocês, o gesto, carinho e solidariedade do tempo que eu passei na PF, sabe, tentando desmascarar o canalha do juiz Moro e os procuradores que mentiram a meu respeito. Ainda não consegui que. Ô, Miro, o problema de frente é o seguinte, veja. Eu, quando deixei a presidência da República, eu imaginei estabelecer a criação de uma frente conversando com os partidos de esquerda no Brasil. Eu fui até o Uruguai, porque o Uruguai é o único exemplo de uma frente ampla que existe organicamente. Ou seja, é uma frente que ela funciona como um super partido.
cada organização de esquerda tem um representante na direção da frente, e essa direção da frente decide coisa para que os partidos possam cumprir sem que os partidos abram mão da sua autonomia, do seu funcionamento como partido específico. Não é possível criar isso aqui. Não é possível. A nossa cultura política não permite. É possível você construir uma frente eleitoral. É importante lembrar que eu não fiz uma grande frente em 2002 e não fiz uma grande frente em 2006. É importante lembrar que eu disputei em 2002, no primeiro turno, só o PT, o PCdoB e o PL, porque o Zé Alencar era do PMDB, eu fui pedir para ele sair do PMDB, entrar no PL para ser candidato a vice, já que ele não podia ser candidato. Os outros partidos vieram no segundo turno e o PMDB não veio nem em 2006 e nem em 2002. Quando você chega ao governo, não é, isso não é frente, isso é uma aliança pontual, uma aliança de sustentação da governabilidade. Ou seja, quando você ganha as eleições, eu ganhei em 2002 com 62% no segundo turno. Eu cheguei com 191 deputados. Nós precisávamos de 257 deputados para votar as coisas por maioria. Eu só tinha 91. Junto com o PCdoB, com o PSB, a gente não chegava a 150. Então, era preciso que o presidente tivesse habilidade de conversar com outras forças políticas para construir. Isso não é frente. Isso não é frente. Isso é uma aliança temática, uma aliança para garantir a governabilidade, pode ser uma aliança pontual. Eu lembro que o Tarso Genro já era ministro da Justiça. A gente fez um acordo pontual com o Temer, quando o Temer, então, foi escolhido para ser candidato a vice da Dilma. É importante a gente separar isso. O ideal, para mim, seria que a gente construísse uma frente orgânica, sabe, em que os partidos obedecessem uma certa direção para que a gente pudesse criar um bloco de esquerda muito forte aqui nesse país, inclusive com um nome, Frente Ampla. Não era o nome PT, não era o nome PCdoB, não era o nome PSB. Era o nome Frente Ampla, sabe, os partidos estavam dentro. As pessoas votam assim. As pessoas não votam no partido do Tabaré, a pessoa vota na Frente Ampla. Isso é impossível criar aqui. O que está se falando agora numa frente ampla contra o Bolsonaro, eu quero saber o seguinte, só é possível fazer uma frente agora em cima de um programa de governo. Tá? Porque muita gente que tem uma frente contra o Bolsonaro não quer impeachment. Ora, se as pessoas não querem impeachment e se as pessoas não querem mudança na política econômica, você vai criar uma frente em torno do quê? Você tira o Bolsonaro e coloca o Mourão? Você tira o Mourão e coloca o Guedes? Ora, o ideal era que você tivesse uma frente que conseguisse fazer o impeachment do Bolsonaro e depois você fizesse a eleição direta para presidente da República e que concorresse quem quisesse concorrer. Isso seria uma frente. Mas você sabe o que acontece, Miro? Tem eu já falei isso em outras entrevistas, tem um escritor, o Bia Couto, ele é muito importante, ele tem um livro que ele diz o seguinte, toda vez que a sociedade está com medo, ela tenta se proteger no monstro. Foi o que aconteceu com a eleição do Bolsonaro. Ora, agora a sociedade percebeu que elegeu o monstro, porque se tem uma coisa, Miro, que a gente não pode perder de vista, é que não tem ninguém que votou no Bolsonaro enganado. O Bolsonaro era isso que ele é quando era tenente, ele era isso quando foi vereador, ele era isso quando ele teve 27 anos na Câmara dos Deputados, ele era isso na campanha, também ele nunca gostou de democracia, nunca gostou de negro, nunca gostou de mulher, nunca gostou de índio, nunca gostou de política de preservação ambiental, nunca gostou de democracia, todo mundo sabia que ele era. Agora, com apenas um ano, as pessoas já... Ah, não era isso que a gente queria? Como é que as pessoas deixam de escolher um cara como Haddad, que todo mundo sabe quem é, para escolher um Bolsonaro? Ora, então eu quero tirar o Bolsonaro. Eu quero tirar o Bolsonaro. Por isso, sabe, nós precisamos ir para cima do presidente da Câmara para colocar em votação a questão do impeachment. E depois vamos ver se a gente consegue estabelecer uma emenda que foi apresentada por um deputado do PT para a gente fazer eleição direta e o povo ter chance de escolher um outro presidente da República. E não precisa ter medo do Lula, porque o Lula está inelegível nesse momento. Mas que o povo tenha coragem, sabe, e tenha chance de votar um ser humano civilizado. Um ser humano,
um ser humano humanista, um ser humano com coração, um ser humano com sentimento, um ser humano com preocupação com o pobre desse país. É isso mesmo. Por isso que é difícil criar a frente. Agora, do jeito que a gente está, o Ciro, eu falo bem dele, uma hora ele ataca o PT do outro lado. Isso não é de hoje, não, isso é de muitos anos. Eu lembro que eu fiz um acordo com o Eduardo Campos para filiar o Ciro, para trazer o Ciro, sabe, para São Paulo para ser candidato a governador em 2010. Ele se filiou ao PDT, ao PSB de São Paulo para não ser candidato. A primeira coisa que ele faz é dar um cacete no PT no aeroporto. Então não dá. É impossível. Sabe? Nós, não é falta de tentativa, não. O PT, o PCdoB, o PSOL, o PSB e o PDT tentam trabalhar, mas a gente está percebendo que cada um está com um horizonte para 2022. É difícil. Vamos ver se a situação política nos obriga a fazer o que for possível fazer. Quando nós brigamos, Mir, para fazer eleições em dois turnos, foi para isso. Os dois turnos é para você possibilitar que cada partido político lance o seu programa, lance o seu candidato. Se ele tiver sorte e for para o segundo turno, ele disputa com o apoio dos outros. Se ele não tiver sorte e o outro tiver sorte, sabe, ele vai para o segundo turno. Foi assim que aconteceu comigo em 89. Eu não tinha nenhuma chance. Eu disputei com o Brizola, com o Ulisses Guimarães, com o Mário Covas, com o Afif, com o Aureliano Chaves. Eu era o pardalzinho da turma. E eu cheguei lá. Sabe? E depois o Brizola teve a grandeza de me apoiar, sabe? E transferir todos os votos do Rio de Janeiro para mim. Então é difícil. A frente, como nós sonhamos, é difícil. A frente para disputar uma eleição, ela pode acontecer dependendo das circunstâncias. Pessoal, agora Ana Roxo, do canal do YouTube, blog O Mundo Segundo Ana Roxo. Olá, boa tarde a todos. Olá, presidente. Que maravilha poder falar com você de novo, com o senhor. Então, eu sou do meu canal O Mundo Segundo Ana Roxo. A entrevista que a gente fez anteriormente foi pelo Nocaute, né? Eu agora tenho meu canal, já tinha, e tenho um podcast também que chama Calma, Gente Horrível. Bom, eu escolhi fazer uma pergunta sobre mulheres, porque quando nós mulheres estamos no meio de uma maioria masculina, mesmo nos espaços mais progressistas, não é que a gente não saiba ou não possa falar de outra coisa, é que simplesmente não tem como não falar, né? Então, eu queria saber o seguinte, apesar dos imensos avanços que a gente teve nos governos do PT em relação às mulheres, aos negros, a gente teve uma grande quantidade de fake news em 2018, que batiam principalmente nessas chamadas pautas identitárias, né? A forma de dialogar com os eleitores conservadores e de perceber o vácuo discursivo e de representatividade dessas pautas. Enquanto muitos ainda falam que a luta das minorias, como as mulheres, negros e indígenas, foi o que causou a derrota em 2018, a gente não falou ainda sobre uma estratégia para falar sobre isso com a direita, que, por sua vez, está massacrando os direitos dessas minorias com todo tipo de fake news no bojo disso, né? Eu queria saber qual que é o real movimento e organização do PT e da esquerda para organizar um discurso que consiga dialogar com esses eleitores da direita e que consiga realmente olhar para as mulheres, que são 53% da população brasileira. Ana, espero que você não se ofenda, mas eu vou fazer a pergunta para você. Você ainda continua tomando Coca-Cola na piscina? Continuo. Eu não tenho mais a piscina por perto, porque a minha amiga que tinha piscina mudou de casa, mas Coca-Cola e piscina... Ó, agora está frio, né? Mas eu pretendo continuar. Ana, deixa eu te colocar uma curiosidade que eu tenho. Veja, se você for analisar de 20 anos para cá, você vai perceber que houve um avanço extraordinário de conquista da sociedade, de todos os segmentos da sociedade que antigamente a gente chamava de minoria. Sobretudo se a gente pegar, sabe, o avanço, sabe, da mulher, as conquistas que teve o povo indígena, que teve os negros, que teve os quilombolas. Mas eu acho que nós ainda não temos uma narrativa, e essa é uma tarefa que as companheiras mulheres vão ter que ajudar a construir. Não é mais um problema de maioria, porque as mulheres já são maioria. Os negros já são maioria na sociedade. Então, o problema não é mais de maioria.
O problema não é mais de poder ser candidato, porque agora os partidos políticos estão obrigados a lançar, no caso do PT, tanto a direção do PT é paritária, ou seja, é meio a meio, sabe? Tem um fundo partidário garantido para as mulheres serem candidatas. O problema é que não é fácil você apenas dizer que a maioria ser candidato se eleger ou que o negro é a maioria candidato se eleger. É preciso construir uma narrativa para que a gente possa desfazer uma narrativa que aqui no Brasil tem 500 anos. No caso do negro, por exemplo, a gente tem um racismo estrutural. Eu, durante o processo que eu tive preso, eu li muito sobre a escravidão, eu li muito sobre o período, sabe, das Minas Gerais, eu li muito sobre os problemas, sabe, da riqueza dos donos de engenho às custas dos negros. Ou seja, não é uma coisa simples de você desfazer. Quando eu fui presidente, você está lembrada que eu criei um programa, nós determinamos que a gente iria ensinar a história africana, sabe, nas escolas, no ensino fundamental, que era o único jeito que eu entendia que a gente poderia acabar com o preconceito. Seria você falar da África, falar da história da África, falar da história da escravidão, o ensino fundamental, para a criança não nascer com o preconceito dentro de casa e levar ele para o resto da vida. As mulheres é a mesma coisa. As mulheres avançaram muito, e é importante lembrar que as mulheres não avançaram por concessão dos homens. As mulheres avançaram porque as mulheres brigaram, porque as mulheres lutaram, porque as mulheres estão conquistando o espaço dela, e já foi conquistado muita coisa. No meu governo, nós fizemos muita coisa para as mulheres. Muitas coisas, não que eu queira, que eu fiz. Você está lembrado que no meu governo a gente fez 74 conferências. Conferência nacional, tinha uma conferência estadual, uma conferência municipal, e essa conferência discutia todas as políticas públicas que nós tínhamos que colocar em prática. As políticas públicas para as mulheres, as políticas públicas para o negro, as políticas públicas para o índio, as políticas públicas para o ranceliano. Ou seja, isso permitiu que a gente tivesse avançado a ponto da gente ter criado a Secretaria de Direitos Humanos, que tinha o valor de ministro, o status de ministro, e a Secretaria da Mulher, que tinha um valor, além da Secretaria da Igualdade Racial, que era uma coisa, para mim, muito importante. Ou seja, tudo isso não existe mais, mas demonstrou que é possível a gente criar um país. E eu tenho, Ana, feito debate, pedido para as companheiras mulheres, dentro e fora do PT, que nós precisamos construir uma narrativa capaz de convencer as companheiras mulheres que ela pode fazer política tão bem ou melhor do que o próprio homem. É preciso ela acreditar nisso, porque ela foi criada achando que ela é dona de casa, ela foi criada achando que ela é objeto de cama e mesa, ela foi criada achando que não podia ir para o sindicato, achando que não podia ir sozinha para o cinema. Achando, sabe? Ela foi proibida historicamente. No mundo isso tem milênios. Ou seja, então, é todo um processo de reconstrução teórica, de reconstrução política, filosófica, para a gente poder tentar convencer a mulher. Eu vou disputar em igualdade de condições qualquer cargo, desde o salário que está na Constituição, que ninguém pode, sabe, ser tratado diferentemente, mas a verdade é que a mulher ganha menos. Se ela for negra, ganha menos ainda. Se ela tiver na mesma função, ela continua ganhando menos. Ou seja, e a mulher não é olhada como um ser, sabe, político que pode dar passos grandes. Você sabe que eu não foi moleza enfrentar, sabe, o machismo para colocar a Dilma como candidata à presidenta da República. Não pense que foi moleza enfrentar o machismo para colocar a Gleice de presidenta do PT. E o PT tem três cargos importantes na mão da mulher: a presidência, a tesouraria e a secretaria de organização do PT. São três cargos fundamentais e três cargos que tem mulher dirigindo, além da direção separitária. Eu acho, Ana, que seria extremamente importante, eu acho que eu não tenho competência para isso, para construir essa narrativa, uma narrativa que bata na consciência das mulheres, que bata, sabe, no coração das mulheres, fala, porra, é minha vez, eu vou em frente que, sabe, ninguém vai me segurar. Nós ainda não temos essa narrativa, não temos. E a gente vê a pouca representatividade no Congresso Nacional, a gente vê nas câmaras de vereadores, a gente vê na Câmara dos Deputados, a gente vê nos bancos, a gente vê
sabe, os gerentes, os cargos de chefia, sabe, ainda falta muito. Mas eu espero que, como mulher, como você, a Sinara e tantas outras, a gente consiga ir criando uma consciência e, num dia que não está muito longe, a gente pode ter as mulheres, sabe, grande parte das instituições brasileiras. Obrigado. Agora, a gente organizou as perguntas e os entrevistadores por ordem alfabética. Agora é a Sinara Menezes, do blog, do Twitter, do YouTube, Socialista Morena. Boa tarde a todos e todas, e toda, né, Ana? Boa tarde ao presidente Lula. É a primeira vez que eu entrevisto o Lula na minha vida. Às vezes as pessoas acham que eu conheço o senhor, presidente, mas, na verdade, eu acho que eu só o vi de longe duas vezes. Uma lá na frente da sua casa em São Bernardo, quando você ganhou em 2002, e outra num evento aqui em Brasília faz uns aninhos. Mas o que eu queria te perguntar é uma curiosidade que eu tenho há tempos, tá? Você falou que não quer mais, não vai mais ser candidata a presidente e tal, mas se você fosse fazer de novo, se você fosse fazer de novo, o que é que você não repetiria? Tem duas coisas que eu queria especificamente perguntar. Você continuaria a aliança com o PMDB a partir de 2013 ou teria rompido? E a segunda é os fundamentalistas religiosos. Você não acha que o PT deveria ter rompido com eles desde o começo? Olha, considerado primeiro, eu te conheço mais do que você me conhece. Eu estou cansado de ver você falar bom dia e não boa tarde. Então, eu acho que a tua pergunta era interessante pelo seguinte. O PMDB de verdade, ele nunca apoiou a gente totalmente. O PMDB, você que acompanha a política de Brasília, sabe que metade do PMDB apoiava o PT, metade era contra. A turma do Temer nunca apoiou o PT. A turma do Temer, do Gedel, do Eduardo Cunha, do Luiz Henrique, daquele lá da Paraíba. Nunca, nunca. Ou seja, quando a Dilma foi candidata em 2010, a gente precisava do PMDB, porque a gente tinha uma aliança com a turma do Renan e tinha uma aliança com metade da Câmara, e a gente precisava de tempo para que a gente pudesse fazer a Dilma ser mais conhecida. Apesar que eu tinha indicado a Dilma como a mãe do PAC ainda em 2007, que era para a Dilma sendo conhecida pela ser candidata. O meu sonho, em 2014, era que o PT não tivesse mais relação com o PMDB, mais aliança, que o PT tivesse feito uma aliança com o Eduardo Campos. Eu falei isso com o Eduardo Campos em Bogotá, em junho de 2011. Eu conversei com ele que o que eu imaginava que pudesse acontecer se a Dilma fosse candidata à reeleição era ele ser candidato a vice da Dilma e, em 2018, ele ser o candidato a presidente. Tá? Lamentavelmente, não deu certo. Eduardo Campos se desentendeu com a Dilma e resolveu ser candidato e o PT manteve a aliança com o PMDB. Olha, é importante lembrar que eu fui para o segundo turno em todas as eleições sem esses partidos. As pessoas não podem ter memória curta. Em 89, eu fui para o segundo turno só com o PCdoB. Em 94, eu perdi, mas eu fui ainda para 24% dos votos só com o PCdoB. Em 98, eu fui para 32% de votos só com o PCdoB. Em 2002, nós fizemos aliança porque eu precisava trazer o Zé Alencar para ser o meu vice. Ele estava no PMDB e eu fui convencer ele a entrar no PL para ele poder ser meu candidato a vice. Aí nós fizemos com o PCdoB, com o PL e outros partidos menorzinhos. Os outros vieram apoiar somente no segundo turno. Já estava consolidado, sabe, a nossa vitória no primeiro turno. Eu, sinceramente, Sinara, o sonho ideal para qualquer presidente de partido é que ele pudesse ganhar as eleições só com o seu partido, fizesse a maioria no Congresso só do seu partido, fizesse no Senado a maioria só com o seu partido.
É importante lembrar que o Sarney fez isso. O PMDB, em 86, do PMDB, e fez 23 governadoras de estados. Mesmo assim, o Sarney não teve moleza para governar. Mesmo assim, o doutor Luiz Guimarães ficou muito ressentido com a indicação do Sarney para vice do Tancredo Neves. O Luiz Guimarães pensava em outra eleição, não teve força para aquilo, ele ficou ressentido e o Sarney passou muita dificuldade, apesar de ter essa maioria. Ou você compõe, o seu partido tem força, ou você compõe com os outros. Porque o que as pessoas têm que entender, você veja o Bolsonaro, ele falava muita bobagem, eu não quero política, eu não quero política, eu não quero política, eu não sou político, não é político, não presta. Não... E ele e os três filhos dele agindo contra aquilo, contra uma quadrilha. Sabe? Quando ele percebe que ele cai na real, ele precisa de político. Se ele precisa de voto, ele vai precisar conversar com as pessoas que têm voto. Não é o suplente que vota. Não é o cara que eu gosto que vota. Quem vota é o cara que está eleito. Então, não adianta eu dizer, eu não gosto da Sinara. Não adianta eu dizer, se você for de outro partido político. Quem tem voto é você. Não é o Pispiniano que eu acho que eu gosto dele. Não. Então, eu preciso conversar com a pessoa que tem voto. Você pode fazer um acordo pontual em cima de cada projeto, ou você pode fazer um acordo fazendo com que as pessoas que façam o acordo participem do governo. Eu fui agora na Alemanha, a Angela Merkel, que é do CDU, que é o Partido Conservador, ela tem um acordo com o SPD, que era o Partido Progressista, o Partido do Willy Brandt, um partido que o SPD tem uma grande parte do governo. Sabe? Senão eles não entravam. Então é preciso que a gente compreenda o jogo da política para a gente não achar que você fazer acordo é ruim. Não. Eu lembro do doutor Arraes, o Arraes era uma pessoa progressista, o Arraes fazia aliança com setores conservadores para ganhar as eleições e depois governava do jeito dele. O Valdir Pires foi eleito governador na Bahia depois de uma longa espera do povo baiano e depois que colocou de vice o Nilo Coelho. Renuncia para serviço do Ulisses e deixa as Bahias sendo governada por Nilo Coelho, um cidadão extremamente conservador. Então, é preciso que a gente tenha cuidado em fazer esse julgamento, porque se qualquer um de vocês forem candidato e quiserem ganhar as eleições, vocês vão ter que ter mais voto com o adversário. E para ter mais voto com o adversário, você precisa construir essa força política. Você Sim, tem mas o que eu me refiro, presidente, é exatamente certo. Aquele momento histórico, certo? A gente percebia que o PMDB ia criar problema, ia fazer o impeachment, e a Dilma vai para a eleição de 2014, novamente com o Temer como vice. E, novamente, com o apoio desses fundamentalistas religiosos que, no final, se voltaram contra o PT. Né? Sinara, eu só queria pedir desculpa para não te falar uma coisa. Ou seja, eu não sei qual era a relação mais íntima dentro do Palácio entre Dilma e Temer, ou entre Temer e Dilma. O que eu sei é que não era boa. O que eu sei é que não era boa. Uns dois meses antes do Temer fazer aquela carta para Dilma, não sei se você está lembrada, eu tive com o Sigmaring Seixas, sabe, na casa do Temer, conversando com ele sobre a questão da relação dele com a Dilma. E ele dizia que era quase que insustentável, porque ela não gostava dele, e porque não sei das contas, e porque, sabe, fazia um monte de queixa. Eu falava, Temer, mas você é o vice, você precisa estar junto, você não pode fazer loucura. E ele fez a loucura, ele fez, lamentavelmente ele fez. Isso. Mas por que não divorciou, presidente? Por que não divorciou antes da eleição? É porque não é sempre, as coisas não são fáceis assim. Na teoria é muito mais fácil. Na prática, a gente não precisava do PMDB em 2014. Essa é a verdade. Na prática, a gente não precisava. E a primeira coisa que o PMDB deu de presente para a Dilma foi o Eduardo Cunha, presidente da Câmara, para detonar qualquer perspectiva das boas intenções da Dilma. Olá, vamos agora para o Eduardo Guimarães, do blog da Cidadania. Lembrando todo mundo, na página do Lula na internet, tem no nosso site a relação de todos os entrevistadores com os links e perfis de redes sociais dele, para vocês entrarem nos canais, curtirem, ativarem o sininho, ativarem as notificações e ativem as notificações também do canal do Lula no YouTube. Eduardo, com você.
Não estou ouvindo. Não estou ouvindo. Boa tarde, presidente Lula. Boa tarde, amigos, senhoras e senhores. Presidente Lula, eu me congratulo com o senhor. A gente, na última vez que nos encontramos, eu fiz um prognóstico aqui que o senhor estava de saída. 2 dias depois, o senhor saiu, hein? Isso lá no Hotel do Moro, lá em Curitiba, né? Presidente, negócio é o seguinte. O professor José Arthur Gianotti, esses dias, ele usou uma figura de linguagem, o senhor já deve até saber do que eu vou falar, de que o Brasil está derretendo como um sorvete. O Brasil não está aguentando. O Jair Bolsonaro, ele, da forma como ele está conduzindo, a questão da imagem no Brasil do exterior acabou com o investimento externo. Ninguém é louco de investir num país pilotado por alguém como o Bolsonaro. E aí a gente fala, meu Deus, como é que eu vou me livrar do Bolsonaro? Aí a gente vê que ele participa de uma reunião ministerial onde ele confessa um crime. Uma prova clara de que há um crime, de que ele estava querendo cometer um crime, que é interferir na Polícia Federal para proteger amigos e parentes. Nada mais claro que isso, ninguém é ingênuo, qualquer um percebe o que foi que ele fez ali, e existe a prova cabal. Eu acho que nenhum presidente, em vias de ser processado por impeachment, já teve contra si, em lugar nenhum do mundo, uma prova tão clara de crime de responsabilidade. E aí aparece um monte de juristas dizendo não, não é bem assim, não tem crime, não está configurado o crime, quando a intenção de interferir na PF para proteger amigos e parentes é por si só um crime. Ao mesmo tempo, a gente vê no Congresso Nacional a compra descarada do Centrão com bilhões e bilhões de reais, que lhe garantiriam aí uns 200 votos suficientes para barrar impeachment. O prefeito Fernando Haddad ele disse esses dias o que é que o Bolsonaro vai ter que fazer para acontecer alguma coisa. Eu acho que tudo isso mostra que o impeachment da Dilma Rousseff e a sua prisão foram armações, porque não havia contra nenhum de vocês, nem contra a Dilma, nem contra o senhor, 0,00001% do que há de elementos contra o Bolsonaro. Muito bem, aí voltamos para o professor Gianotti. Como é que o Brasil vai aguentar? O Brasil está derretendo, a economia não suporta mais, o país não suporta mais. Nós temos um problema aqui com a Covid-19, que se tornou impossível promover isolamento social. O isolamento social está sendo, inclusive, flexibilizado por conta do movimento político que o Bolsonaro desencadeou. A gente não sabe para o que é que vai dar toda essa abertura que está tendo em São Paulo, no Rio. Provavelmente vai haver um outro fechamento, uma estagnação econômica, porque outro fechamento vai ser o golpe de misericórdia na economia. Eu queria pedir ao senhor que analisasse esse cenário, onde é que vai dar tudo isso, e analisasse o cenário de o Bolsonaro permanecer no poder até 2022, e aí dizer para nós o seguinte, existe a possibilidade, apesar do senhor não ter os seus direitos políticos, de o Moro ser considerado suspeito para tê-lo julgado e condenado. Isso lhe devolveria imediatamente os seus direitos políticos. Presidente, diante desse momento, se houver uma necessidade, o senhor se disporia a disputar de novo a presidência da República? O Eduardo, eu fiquei devendo uma parcela da minha resposta para a Sinara sobre o fundamentalismo religioso. Sim. Eu vou ver se em algum momento eu falo do fundamentalismo religioso, Sinara. Ô, Eduardo, é o seguinte, faz uns 3 meses eu disse que não era possível... Eu quero ouvir, tá? Eu quero. Quero ouvir sobre isso, me interessa. Eu disse que não era possível o país suportar o Bolsonaro por muito tempo. Veja, é importante que a gente seja muito honesto com a nossa consciência. Você tem algumas formas de você
antecipar a saída do Bolsonaro. Uma delas é o impeachment. Você tem 30, 35 pedidos de impeachment, sabe, no Congresso Nacional, e cabe o presidente da Câmara escolher um e colocar em votação. Você veja que a Câmara do Rio, muito rapidamente, colocou um pedido de impeachment contra o governador e foi aprovado por 69-1, sei lá. Ou seja, é preciso que o Rodrigues Maia coloque um pedido. E os partidos que estão no Congresso Nacional, sabe, o PSDB, que diz que está cansado também, coloca os seus deputados para pedir que coloque em votação. Todos. Todos aqueles que estão cansados do Bolsonaro deveriam ter como premissa exigir que fosse colocado em votação um dos pedidos de impeachment. Essa é uma das formas, né, que é a mais democrática de todas. Né, porque, como eu sou contra golpe, eu não quero nem golpe do Bolsonaro contra a sociedade, nem quero nem golpe dos militares contra o Bolsonaro. Outro seria colocar dois tanques na rua e tirar o Bolsonaro. Sabe, eu não quero que repita no Brasil o que aconteceu no Egito. No Egito, o povo foi para a rua, conseguiu fazer com que o Mubarak saísse, todos nós aplaudimos a Primavera Árabe, elegeram o Morsi, depois inventaram uma denúncia contra o Morsi, também religioso, aí dão um golpe, tira o Morsi, sabe, e coloca três militares, então lá até hoje acabou a passeata da rua. Eu não quero isso. Tá? Eu quero que democraticamente a gente tire o Bolsonaro e a gente dê a chance do povo brasileiro escolher alguém. Tem uma emenda, sabe, constitucional na Câmara que poderia ser colocada em votação. Obviamente que, juridicamente, eles têm direito de, se o Bolsonaro for cassado, o Mourão assume. Foi assim com o Itamar Franco, foi assim com o Temer e será assim com ele. Ah, e tem a outra hipótese, sabe, é para acontecer um infortúnio da natureza e um presidente falecer. Eu acho que também a gente não deseja isso. Eu prefiro ele vivo brigando com ele do que outra coisa qualquer. Então, você percebe que não tem milagre, sabe, para as coisas acontecerem. O que nós precisamos é saber o seguinte: nós vamos ter atitude política para tirar ele ou não. Porque se nós quisermos tirar ele, nós temos força para tirar. Nós temos mais de 70% da população que não votou nele, nós temos hoje um conjunto muito grande de partidos políticos que não quer mais ele, e ele já cometeu vários crimes de responsabilidade, e ele vai ser historicamente responsabilidade pelo genocídio da quantidade de mortes de pessoas que estão morrendo por conta do coronavírus. Porque ele está sendo irresponsável no trato de uma guerra que a gente não tem controle, nem vê o inimigo. Ora, se quando tivesse surgido a questão do coronavírus, ele tivesse feito o que qualquer ser humano civilizado teria que fazer, ele deveria ter reunido todos os governadores de estado, deveria ter reunido o seu ministro da saúde, deveria ter reunido o secretário de saúde dos estados, deveria ter o secretário de saúde do estado reunido com o secretário de saúde dos municípios, reunir os governadores com os prefeitos e estabelecer uma estratégia de como enfrentar o coronavírus, desde o começo. O que é que nós vamos precisar preparar? Nós precisaríamos primeiro decidir, sabe, que a gente deveria ter incentivado os presidentes das federações das indústrias no Brasil, ao invés de ficar sendo boquiroto e falando bobagem todo dia, deveriam ter conectado, sabe, a empresa com o problema do coronavírus, e muitas empresas poderiam ter feito reconversões e a gente está produzindo, sabe, insumos para enfrentar o coronavírus. Nada dito foi feito, ele disse que eu acreditava que era uma gripezinha, que se pegasse ele não ia acontecer nada porque ele é atleta, que só estava morrendo velhinho, ou seja, é um cidadão tão desumano que ele acha que um velho não é um ser humano. Ele acha que é um número. Sabe, quando a gente poderia ter evitado isso, está provado no mundo inteiro, está provado no mundo inteiro que o confinamento foi a melhor forma de evitar que o vírus se espalhasse, sabe, pelo planeta Terra e pelos países. O Brasil agora pode se transformar no epicentro do mundo por irresponsabilidade. Mesmo os governadores que estão abrindo, você veja, São Paulo ontem entupiu de gente e já aumentou a quantidade de mortos. Ora, os empresários que querem que os trabalhadores voltem a trabalhar precisam também ter consciência que todo mundo quer voltar a trabalhar. Eu
Eu fiquei 580 dias na Polícia Federal e não estava angustiado como eu estou agora. Parece que eu estou livre, mas não estou livre, estou dentro de casa. Há quase 90 dias, está sem sair no portão. Então, ele foi irresponsável, ele poderia ter cuidado disso melhor, poderia ter cuidado com o governador, ele poderia ter feito aquilo que a ciência no mundo inteiro mandou fazer. Quem não fez pagou um preço caro, como o prefeito de Milão, como o governador de Nova York. Então, ele deveria ter acompanhado, ele deveria ter seguido o exemplo do Alberto Fernandes na Argentina, deveria ter seguido o exemplo de outros países que, de forma ponderada, fizeram a lição de casa. Eu não tenho remédio para cuidar disso, eu não tenho vacina, eu, então, vou pedir para vocês, por favor, fiquem em casa. E cabe ao governo federal, meu caro... Cabe ao governo federal, Eduardo, ele poderia ter feito que não teria nenhum problema se o governo federal tivesse, sabe, aumentado a base monetária brasileira, ter rodado aí 200 bilhões de reais, sabe, para especialmente cuidar do coronavírus. Primeiro vamos salvar as vidas, depois que a gente salvar as vidas, vamos ver como é que a gente concentra a economia. Porque eu fico imaginando que na Guerra do Paraguai a gente consumiu e gastou o equivalente a 11 orçamentos da União da época. Eu fico imaginando quanto o Roosevelt gastou para que os Estados Unidos entrassem na Segunda Guerra. Quantos trilhões ele gastou para poder entrar. Então, o governo deveria pensar isso. Só é possível fazer isolamento se as pessoas ficarem em casa. Presidente, posso... e se não for possível tirar o Bolsonaro? Porque, inclusive, o TSE acabou de dizer o seguinte, que é para... Teve ministro dizendo o TSE que um presidente com 60 milhões de votos é difícil de tirar, o Centrão tem 200 deputados. Como é que faz se a gente não tirar isso? Se o presidente transgredir a lei, ele pode ter 1 milhão de votos, 10 milhões, 50 milhões, ele tem que sair. Afinal de contas, todos são iguais perante a lei. Não foi isso que eles falaram para mim? Eles mandaram prender o presidente que não tinha cometido nenhum crime, porque eu continuo desafiando o Moro, a Polícia Federal, continuo desafiando o Ministério Público, porque todo político, quando rouba, ele submerge. Vocês vão ver a história do Brasil, todo político, quando ele comete um crime, que ele é pego, ele fala assim, é preciso submergir. E ele desaparece. Eu, ao invés de submergir, eu poderia ter saído do Brasil, mas eu não tenho mais idade para poder ser tratado pela imprensa como um cara, o Lula fugitivo. Não, eu resolvi ir para Curitiba, que eu queria ficar na barba do Moro, porque eu ainda vou provar ao povo brasileiro que o Moro é um embuste, o Moro é um boneco, um ídolo de barro criado pela Rede Globo de televisão, que é quem sustenta ele, é quem sustenta as mentiras do Ministério Público, foi quem não deu uma única notícia do Intercept. Então, veja, eu acho que o Superior Tribunal Literal, se tiver coragem, sabe, pela conta e pelas denúncias do fake news, pode caçar a chapa. Pode caçar a chapa. Eu não sei se tem argumento suficiente jurídico para isso, se tem coragem política para fazer isso, mas pode. Teoricamente, pode. Essa era uma das hipóteses daquelas três que eu disse, o golpe ou a natureza, sabe, a justiça. Mas de qualquer forma, disporia a disputar 2022, presidente? Nós temos que ter em conta o seguinte, olha, o cara está eleito. Uma boa parte das pessoas que votaram nele pensa igual ele. Ele continua fomentando na sociedade brasileira o direito das pessoas comprarem arma quando deveria estar pedindo para as pessoas comprarem livros. Sabe, ele inventou uma carteira verde e amarela prometendo dar emprego. Da emprego, sabe, para a juventude. Eu lembro, sabe por quê? Eu criei o primeiro emprego. Eu fiz uma lei que dava R$200 para cada empresário que contratasse um jovem. Ninguém contratou. Sabe o que é quando as pessoas começaram a contratar? Quando a economia começou a crescer. Quando nós começamos a fazer o financiar o puxadinho com a Caixa Econômica Federal, quando nós começamos a fazer o PAC, quando nós começamos a fazer o Minha Casa Minha Vida. Aí nós, enquanto o mundo desenvolvido, na crise de 2008, gerou 100 milhões de desempregados, aqui no Brasil nós criamos 20 milhões de empregos com carteira profissional assinada.
Então, agora, Eduardo, é brigar, é protestar, sabe, num momento difícil, porque a gente não pode ir para a rua. A única coisa que a gente... sabe, com o povo que está contaminado pelo vírus e ser solidário com as pessoas que têm, sabe, que perderam parentes, perderam entes queridos, que nós precisamos ser solidários. É o que a gente pode fazer e protestar contra o Moro, tentando criar as condições objetivas de resolver politicamente a saída dele. Desculpa, presidente, mas presidente, a sua candidatura, Eduardo, por favor. Eduardo. É só a questão da candidatura dele que todo mundo quer saber. Ah, deixa eu te falar uma coisa. Eu até acho pecaminoso discutir candidaturas agora. Veja, o que eu tenho dito? Eu já fui presidente da República. Eu tenho motivo de orgulho de muitas coisas que eu fiz. Certamente eu não fiz tudo. Mas você imaginar que um cara que só tem um curso de torneiro mecânico passar para a história como o melhor presidente da República do Brasil até agora, o cara que mais fez universidade, o cara que mais fez escola técnica, o cara que colocou mais gente na universidade, você imagina o cara que gerou mais empregos, você imagina que eu tenho muito motivo de orgulho. Agora, necessariamente eu não preciso ser candidato, eu posso ser cabo eleitoral. Eu também não posso dizer que não sou candidato, porque a política nem sempre é você que determina os teus passos. Vai depender das circunstâncias do que vai acontecer em 2022. Pode ser que saia uma aliança política, não está descartado. Pode ser o Haddad foi uma pessoa muito bem votada. O Haddad teve 47 milhões de votos, não é pouca coisa. E olha que a candidatura do Haddad foi lançada com 27 dias. Sabe? Então, eu acho que a gente não deve discutir isso agora. Eu acho que nós agora precisamos discutir como nós vamos garantir que as pessoas que estão em casa recebam os R$600. Sabe, como que as pessoas podem sonhar que quando a crise acabar, a gente possa ter a perspectiva de reconstruir esse país de outro jeito, mais humano, mais solidário? Eduardo, quando fui presidente, eu tive dois prazeres. O Brasil era o país mais feliz do mundo e o povo brasileiro era o povo mais otimista do mundo. O Brasil chegou a ser protagonista, as pequenas empresas cresceram muito, as grandes empresas venderam muito, os bancos ganharam muito, mas o salário mínimo ganhou muito, as empregadas domésticas ganharam muito, o pequeno produtor rural ganhou muito. Ou seja, era um país em que todos participavam de comer um pedacinho do bolo que produzia. É isso que faz a economia crescer. É quando todos participam. A grande descoberta no meu governo é que pobre não é problema. Pobre é solução. É só incluí-lo no orçamento. Olha que o pobre participar, sabe, da turma que pode demandar, as crises econômicas desaparecem. Mas eu acho que nós vamos ter muitas perguntas pela frente. Eu vou deixar para outros perguntarem essas coisas para a gente aprofundar essa discussão da economia. Obrigado. O PT tem candidato, o PT tem o Haddad, que é um bom candidato, o PDT tem o Ciro Gomes, o PCdoB está preparando o Flávio Dino, o PSB não sei se vai criar um candidato. Deixa as pessoas entrarem em campo. Quando entrar em campo, vai ter um que vai ser vitorioso. Em 89, ninguém imaginava que o Lula chegasse ao segundo turno. Ninguém. Eu disputei contra todos os papas da política brasileira. E quem é que chegou no segundo turno? Eu e o Collor. Tá? Então, as pessoas não podem ter medo de disputar. Eu acho engraçado o Ciro... Agora, qual é a nova narrativa, Eduardo? A nova narrativa é o seguinte: o Lula é responsável pela eleição do Bolsonaro. Essa é a nova narrativa. Ou seja, os caras que votaram no Bolsonaro dizem que o Lula é responsável. O Fernando Henrique Cardoso, que não tem vergonha de um cidadão de 80 anos anular o voto. Como é que pode? O Ciro Gomes embarcar para Paris e agora está dizendo que é o Lula que é culpado. Ah, até tem dó, né? Aí não, né? Eduardo, por favor, agora vai entrar a pergunta de uma pessoa que está entrevistando o Lula pela primeira vez, de Souza, na Paraíba, João Antônio, do Clique Política. Boa tarde, meu amigo Crispiniano. Meu som está bom? Está
Está ótimo. Está me ouvindo? Tá. Boa tarde, meu amigo Crispiniano. Boa tarde, presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o melhor presidente da história do Brasil. Eu acompanhei toda a trajetória, para falar bem rapidamente, porque existem outros companheiros, da luta do ex-presidente Lula em Curitiba. Sofri com ele, passei muita raiva aqui em Sousa, na Paraíba. Hoje pela manhã estava conversando com o ex-governador Ricardo Coutinho numa live na TV 247. Ele, inclusive, falou que o senhor deveria fazer uma coalizão internacional contra o Bolsonaro. Presidente, o Bolsonaro tem só 20% de aprovação nesse exato momento, né? 20%, 25%. Não existe nenhum tipo de horizonte de melhora, o governo dele está fadado ao insucesso. A Globo esconde o principal partido da oposição nos seus telejornais. A Globo News realizou um debate agora recentemente da Miriam Leitão, Fernando Henrique Cardoso, Marina Silva, Ciro Gomes. Setores da esquerda estão saindo do espectro da esquerda e indo para centro-direita. Então, a minha pergunta é, na medida em que a Globo inicia a guerra contra o Bolsonaro, ela canoniza o Moro, beatifica a figura do Sérgio Moro e claramente o Jornal Nacional mostra que ele vai ser o candidato da elite para 2022. A pergunta é, como é que o campo progressista pode demarcar terreno para evitar essa fraude que a Globo tenta colocar na mente do brasileiro? Porque um Moro na presidência é a continuidade da política econômica do Paulo Guedes, fracassada antes da pandemia. Dados de fevereiro mostraram que o desemprego já estava em 12,3 milhões e a indústria desabou. Quer dizer, não existe essa, a economia fracassou por conta da pandemia. Não, antes da pandemia o fracasso já era evidente. Então, o que fazer diante dessa fraude Sérgio Moro para 2022? Obrigado, o senhor não sabe a satisfação que eu tenho em, pela primeira vez, poder entrevistar aquele que foi, repito, o melhor presidente da história desse país. Forte abraço. Ô, João Antônio, antes de eu responder, eu vou te contar uma pequena história da tua cidade, Sousa. Eu conheço essa história. A fundação do PT eu tive na cidade desse menino, ele não era nascido, 1980. E eu estava em cima do caminhão, o assoalho do caminhão era uma chapa de ferro. Era tão quente que alguém ficava com um balde d'água jogando água no ferro para a gente poder ficar em cima e fazer o discurso. E eu olhei para baixo, uma criança deitada no colo, uma criança parecia que estava dormindo com a cabeça caída, o pescoço caído. Quando terminou o comício, eu fui procurar a mulher achando que ela estava pedindo esmola. Na verdade, João Antônio, a mulher estava pedindo dinheiro para enterrar o filho que estava morto. Isso, ainda hoje, existe em muitas cidades brasileiras, porque o único momento em que o pobre teve uma esperança, teve uma luz no fim do túnel, foi no tempo que o PT governou esse país. Porque era um compromisso histórico de provar que esse país poderia ser governado de forma diferente. Para uma parte da elite brasileira, pobre não é gente, é número. Portanto, sabe, se quem está morrendo do coronavírus é pobre, eu posso te dizer que tem muita gente que não está se importando com isso, sabe, da elite brasileira. E nós temos que nos importar como ser humano. Nós temos que tratar o ser humano com mais paixão, com mais coração, com mais emoção, porque fazem parte do nosso mundo. E se eles são pobres, a culpa não são deles. Se você for ler a história do Brasil, você vai perceber que a razão dele ser pobre é a razão de poucos serem tão ricos no Brasil. É só pegar a história da distribuição de terra nesse país, você vai perceber que esse país é uma terra, sabe, onde todos os grandes proprietários foram resultado de grilagem de terra desse país, feita pelo rei, sabe, durante quase 300 séculos. Bem, então, eu queria te dizer que nós não temos que ter preocupação com o Moro ser candidato. Nós não temos que ter preocupação. Deixa ser candidato. Se for candidato, ele vai para debate. Sabe, ele vai se expor, ele vai ter que dizer algumas coisas. Eu, por exemplo, estou tentando provocar o Moro, ver se ele aceita um debate comigo, ele, o Dallagnol, sabe, onde ele quiser, no público que ele quiser, sabe, se a Rede Globo quisesse fazer na conversa do Bial, sabe, no programa do Faustão, porque é preciso mostrar o tipo de canalha que essa gente é. É preciso mostrar.
Essa gente tirou proveito da instituição que eles participavam para inventar uma mentira, e quando chega no final de provar a mentira, o Moro me condena por crime indeterminado. Isso não existe no direito jurídico brasileiro. E o Dallaiol me acusa sem prova. Depois de passar uma hora e meia apresentando um PowerPoint dizendo que o Lula era chefe de uma quadrilha, sabe? Ele diz, não me peçam provas, eu só tenho convicção. Pelo crime da quadrilha, eu já fui absolvido em Brasília. Tá? E eu sinceramente, sem ódio, mas com muita força, eu quero que essa gente vá a julgamento pelo crime que cometeram. Aliás, eu achava que eles deveriam ser exonerados, sabe, no dia que cometeram esse crime. Mas eu acho que havia também um movimento muito grande para o PT não votar, porque tinha muita gente que não gostava. Sabe, esse negócio desses partidos ficar colocando, sabe, muita gente negra na universidade. E hoje, João Antônio, hoje 52% dos estudantes universitários brasileiros são negros ou pardos. Isso é uma conquista civilizatória, é uma conquista de tudo que foi feito nesse país para diminuir o povo negro. Ele começa a ocupar um espaço muito importante, apesar de que de cada 10 pessoas que morrem no Jardim, morrem 70 ou 80 na periferia desse país, e dos que morrem, muitos são negros ainda. É um racismo estrutural que a gente vai conseguir mudar. Eu talvez não consiga mais pela minha idade, mas eu tenho certeza que vocês, tenho certeza que meus netos, meus bisnetos, vão ver esse país ser tratado com muita igualdade entre gêneros, entre raças desse país. Então, eu queria que o Moro fosse candidato, eu queria que o Moro fosse para debate, porque o Moro, com a toga, ele era imexível, como diria o Magri. Ele era imexível. Ele não era obrigado a dar entrevista. Ele mentia, ele tinha combinado com a Globo, ele passava as coisas para a Globo. Ele pegava a delação do Palocci, que nem o Ministério Público aceitava, e vazava para a Globo no dia da eleição do Haddad. Ou seja, é um juiz que não agiu como juiz, não agiu de forma, sabe, imparcial. Era um juiz que tinha um objetivo, e a máscara caiu quando ele era aceita. Quando ele aceita ser ministro do Bolsonaro. E depois que ele percebeu que a coisa estava ficando feia, que ele não ia conseguir fazer o que ele queria, ele resolveu sair. Para sair, eu acho que até a denúncia que ele fez foi montada pela própria Globo para poder começar a endeusar ele outra vez. Sabe, não tem problema, a mentira tem perna curta. Sabe? E vamos trabalhando que a gente vai conseguir provar a verdade nesse país. Eu sou um homem que nunca briguei na minha vida. Nunca levantei a mão para ninguém. Mas eu quero te dizer uma coisa. Eu não quero morrer sem mostrar para o povo brasileiro o tipo de canalha que foi o Moro no meu processo, o tipo de canalha que foi o Dallaiol. E quero provar através da justiça, quero provar através dos processos normais, não quero provar fazendo nada negativo, não. Não quero ser com eles o que eles foram comigo. Você veja que agora o Moro está pedindo que a justiça tem que ser igual para todos, ele quer o direito de presunção de inocência, ele quer tudo que ele negou. Então, eu não me preocupo que ele seja candidato, não. A Globo está com problema, porque a Globo está preparando o Hulk. Sabe? Agora, não sei se vai sustentar o Hulk, ela agora quer preparar o Moro. Sabe? Ela prepara o que ela quiser. Tudo que eu gostaria na vida. E aqui eu vou dizer para você, João Antônio, eu posso dizer para você que eu não tenho mais aptidão de ser candidato. Eu tinha em 2018, porque eu queria voltar, porque eu tinha muita coisa para fazer no Brasil. Mas eu vou te dizer uma coisa para você. Eu farei das tripas coração para não deixar que um candidato da Rede Globo de televisão ganhe as eleições nesse país. Tá? Serei um soldado, serei um guerreiro para tentar evitar isso. Que ganha um brasileiro que tenha compromisso com o Brasil e que entenda um pouco o que é o povo brasileiro. Esse país é um país de muita alma, de um povo muito generoso, de um povo brigador, porque se costuma dizer que no Brasil o povo não briga, o povo é muito pacífico. Pega a história do Brasil, você vai ver que todas as brigas que o povo fez, os líderes foram enforcados, decapitados, salgados e pendurados na rua, todas. É por isso que não tem pobre nas fotografias. Os pobres não aparecem na fotografia.
Eu fui o único pobre que saí de Caeté, de Pernambuco, tá? E cheguei à Casa Grande, no Palácio do Planalto, em 500 anos de história. E eles não querem que volte o outro. E nós precisamos brigar para votar alguém comprometido com o povo. Obrigado. Convidar todos para conhecer os canais que estão participando dessa coletiva, se inscrever, ativar as notificações, se inscrever, ativar as notificações no YouTube do Lula. E agora, a próxima pergunta é do Leonardo Estopa. Eu queria começar dando uma boa tarde para todos que estão participando, tanto aqui como entrevistadores, e também para essa audiência maravilhosa, e queria parabenizar o Anita Blian por ter articulado essa entrevista. É muito importante a gente lembrar do esforço dele. E a pergunta que eu vou fazer para o ex-presidente Lula é, sem dúvidas, aquela que está no subconsciente de toda a sociedade brasileira, que é como recolocar a economia nos eixos. Eu vou fazer uma introdução muito rápida aqui, que nós tivemos um problema sério nos últimos anos, que foi um problema de desaprendizado industrial. Nós tínhamos uma indústria toda conectada, um Brasil que rendia dinheiro exatamente porque produzia produtos com alto valor agregado. Aos poucos, a gente teve uma articulação que, ao meu ver, foi uma articulação dos Estados Unidos no sentido de destruir a indústria brasileira. Começou, obviamente, pelas indústrias maiores e foi refletindo nos fornecedores das indústrias menores e a gente, por isso, chegou ao maior desemprego da nossa história. Só que hoje não adianta, obviamente, chorar o leite derramado, mas, infelizmente, nós estamos em processo de ruralização e um Brasil rural não tem condições de dar qualidade de vida para os brasileiros. Vai ser uma imitação da África sem diminuir, obviamente, a importância do continente. A pergunta que eu tenho para o presidente, que eu imagino que muitas pessoas gostariam de saber nesse momento, é o que é possível fazer nesse momento em que o Brasil perdeu posições internacionais, perdeu clientes internacionais em termos de indústria e voltou a ser um país majoritário, fazer para retomar o crescimento após uma eventual saída do Guedes do governo da economia brasileira? O Leonardo, primeiro quero te dizer da minha alegria de você estar participando dessa coletiva e dizer para você que eu devo uma conversa com Vossa Excelência. Assim que eu puder, eu vou marcar essa conversa com você para me aprender algumas coisas que eu via você falar quando eu estava preso, eu recebia os pendrive com as lives. Já que o senhor tocou nesse assunto, antes do senhor responder, eu gostaria de te dizer que eu estudei economia na Inglaterra e o senhor é assunto de grande parte do curso de economia na Inglaterra. Ou seja, a gente sai do Brasil para estudar economia fora do Brasil e descobre que um dos maiores professores de economia foi um ex-presidente do Brasil. E eu queria te parabenizar por esse reconhecimento internacional na aplicação do keynesianismo em tempos modernos. O Léo, eu queria aproveitar que eu estou vendo gente muito nova na minha frente e queria que as pessoas soubessem como era o Brasil quando eu cheguei na presidência em 2002. O Léo, quando eu fui candidato em 2002, muitos economistas muito importantes do Brasil, e eu poderia citar uma das maiores economistas da história do Brasil, Maria da Conceição Tavares, junto com outros, ele dizia: Lula, o país está quebrado, você não vai conseguir governar, o Brasil está quebrado, o Brasil vai explodir. Eu falava: pô, vocês são amigos para caramba, vocês querem que eu ganhe as eleições, então, desde que o país está quebrado, o que eu vou fazer? E o país está quebrado, o Brasil estava voltando a 12% de desemprego, o Brasil tinha uma dívida de 30 bilhões de dólares com o FMI, o Brasil estava, vocês, quem é mais velho sabe quantas vezes o Malan ia no final do ano aos Estados Unidos tentar pegar dinheiro para o fundo para fechar o caixa. E o Brasil era um país que estava desacreditado, ou seja, não bastava o Fernando Henrique Cardoso ser o príncipe da sociologia. Ninguém gosta do Brasil por causa dos olhos do presidente, por causa da cara do presidente, por causa da origem social do presidente. As pessoas gostam de um país quando o presidente está fazendo as coisas corretas. E eu não acredito, Leonardo, que o Brasil possa recuperar a economia se ele não tiver duas... O presidente da República tem que ser uma pessoa de muita credibilidade. E as suas propostas econômicas têm que ter muita previsibilidade.
É isso que vai garantir que as pessoas que estão olhando o Brasil de fora e mesmo as pessoas que estão olhando de dentro pensem em fazer investimento no Brasil. Eu vou lhe contar uma coisa. Eu tive uma reunião com o presidente do Fundo Monetário Internacional em Paris, um cidadão chamado Kohler, sabe? Que depois ele virou presidente da Alemanha. Esse cara foi conversar comigo e eu falei pelo seguinte, eu só queria pedir um favor para você. Não fique falando do Brasil pela imprensa. Não fique tentando ditar regras ao Brasil pela imprensa, que eu aprendi com a minha mãe que ser responsabilidade não é preciso ter entrado na escola, não. Ter responsabilidade é você ter seriedade do que você está fazendo. E eu sei qual é a minha tarefa aqui no Brasil. O que aconteceu? O que aconteceu é o seguinte, eu senti que o povo brasileiro não tinha demanda. O povo brasileiro não tinha crédito. O Brasil era um país capitalista sem capital. Eu vou contar um dado para você, Léo, que é desastroso. Quando eu cheguei na presidência, em março de 2003, eu já estava com 2 meses na presidência, eu descobri que o Brasil tinha, para o crédito de todos os bancos públicos e privados, apenas 380 bilhões de dólares, de reais. Ou seja, era nada, sabe? No meu primeiro mandato, a gente chegou a ter 1 trilhão e 700 bilhões de reais de crédito. Quando a Dilma deixou, já estava mais de 3 trilhões. Ora, por quê? Porque eu partia do pressuposto que se você não tivesse dinheiro circulando na sociedade, se você não tivesse o povo com possibilidade de consumir o mínimo necessário, sabe? Se não tiver consumo, não tem investimento empresarial. Tem gente que falava assim, tá, o Lula foi bom, mas ele só investiu no consumo e não na industrialização. Ora, é uma loucura alguém falar isso. Primeiro, porque não existe investimento em industrialização se não tiver consumo. Eu quero saber qual é o empregado americano, chinês, francês, alemão, sabe, ou brasileiro, que vai pegar o seu dinheiro, que está rendendo alguma coisinha no banco, e vai aplicar na produção de um produto, se não tem consumo daquele produto. Eu lembro que quando eu criei um programa chamado Puxadinho com a Caixa Econômica Federal, eu queria financiar pequenas quantidades de dinheiro para que o povo que tivesse uma casinha pequena pudesse fazer uma garagem, pudesse fazer um banheiro a mais, uma cozinha a mais. Tinha gente no meu governo, o Léo falava, isso é loucura, isso não vai dar certo. Aí resolvi fazer o programa. E quando eu fui fazer o programa, nós fomos discutir o que financiar. Pasme, Léo, pasme. A gente começou a discutir que era preciso financiar lajota, azulejo, tomada. Tinha gente no Ministério da Economia que achava que isso era coisa de luxo, que não poderia financiar. Ou seja, quando nós começamos a financiar o puxadinho, o Brasil estava com déficit na produção de cimento. Nós, em menos de 1 ano e meio, tivemos mais 10 fábricas de cimento implantadas no Brasil. Ora, na hora que a gente começou a dar crédito, a fazer crédito para um pequeno produtor produzir e vender o seu produto, na hora que a gente começou a dar crédito para as pessoas comprarem uma casinha, na hora que nós fizemos Minha Casa Minha Vida, na hora que nós começamos a fazer o Bolsa Família, que começou a chegar um pouquinho de dinheiro nas pessoas, as pessoas viraram consumidor e a economia começou a rodar e começou a gerar emprego. Sabe, se eu tenho uma pessoa comprando um pãozinho, eu vou ter um empregado na padaria. Mas se eu tiver 100 pessoas comprando um pãozinho, eu vou contratar mais um empregado. Ora, e nós fizemos o milagre da multiplicação fazendo aquilo que Keynes dizia, aquilo que Henry Ford dizia. Eu preciso que os meus trabalhadores ganhem para comprar o carro que eu produzo, senão eu não vou vender o carro. Eu fiz uma reunião com a indústria automobilística, Léo. Eu disse para a indústria automobilística, vocês parem de querer que o governo reduza imposto para vocês. Vocês é que têm que reduzir um pouco o lucro de vocês e vocês precisam aumentar o tempo de financiamento. Se o povo não pode comprar um carro em 24 meses, faça em 48, faça em... Cabe dentro do holerite de pagamento dele. E aí nós saímos de 1 milhão e 700 mil carros por ano para quase 4 milhões de carros por ano. Aí foi a revolução. Quando nós fizemos o Minha Casa Minha Vida, sabe, foi outra revolução na indústria de material de construção. Quando nós criamos o PAC,
O PAC, a história vai provar que foi a maior política de investimento em infraestrutura desse país. Foi a primeira vez, Léo, a primeira vez que governadores e prefeitos do Brasil inteiro, sabe, tiveram possibilidade de fazer uma obra porque o governo colocava dinheiro. Foi a primeira vez que nós fizemos o BNDES ser um banco de investimento de verdade. Foi a primeira vez que o Banco do Brasil cumpriu com a sua função e a Caixa Econômica, porque esses bancos não investiam. O BNB não investia no Nordeste, o BASA não investia. Então, eu dizia, era um país capitalista sem capital. Então, eu que era socialista, vou ensinar essa gente a fazer capitalismo. Sabe? E o Brasil deu um salto de qualidade. Quando veio a crise de 2008, tá? Eu lembro de uma conversa que eu tive com o Obama. Eu fui tentar convencer o Obama a ter um banco público como o BNDES. Ele disse que era impossível, que ele não tinha condição nem de pensar nisso nos Estados Unidos. O que é que nós fizemos, Léo? Nós pegamos 100 bilhões de reais do Tesouro, colocamos no BNDES para emprestar dinheiro para pequena e média empresa, para emprestar dinheiro para os grandes projetos públicos. Por isso é que nós fomos crescer 7,5% em 2010, por isso que nós geramos 20 milhões de empregos, por isso que o salário mínimo aumentou 74%. Ora, na medida que você enxerta dinheiro na sociedade, a roda gigante da economia começa a funcionar. Na medida que você tem como oferta apenas o cara que investe e o cara que vai ganhar com juros, a economia não vai para frente. Então, eu acho que esse foi um milagre. Você não sabe o orgulho, Léo, quando eu fui chamar um tal de Rato, que era presidente do FMI, para dizer: o Brasil não quer dever para vocês, nós vamos querer pagar. Pagamos e ainda emprestamos 10 bilhões para o FMI. Veja que afronta. Emprestamos 10 bilhões para o FMI. E aí o Brasil virou protagonista internacional, Léo. O Brasil criou os BRICS, o Brasil criou o IBAS, o Brasil criou, sabe, a UNASUL, o Brasil tirou a APCA daqui, que os americanos queriam colocar, e nós aprovamos o Mercosul. O Brasil criou a CELAC, sabe, o Brasil fez reunião entre África, América do Sul, entre Oriente Médio, País Árabe e América do Sul. Ou seja, o Brasil passou a ser levado em conta na economia mundial. E é isso. Como é que o Brasil vai se recuperar agora? O Brasil, para se recuperar agora, eu quero dizer para vocês a única coisa que pode acontecer. Se eu fosse presidente da República, durante essa crise agora, eu teria alargado a base monetária do país. Eu teria produzido pelo menos 300 bilhões de moeda nova só para gastar com o coronavírus. Faz uma contabilidade à parte. Não mexe na reserva, porque as reservas é o segredo de manutenção do Brasil. Aqueles que dizem que o PT quebrou a economia deveriam ter a honra de dizer: graças ao PT, o país não está quebrado. Porque foram os 378 bilhões de dólares de reserva que nós deixamos que dá a esse país condições de sobreviver. O Brasil teria criado um programa emergencial e soltado dinheiro para mandar as pessoas ficar em casa, e depois que a gente ganhar a guerra do coronavírus, a gente vai ganhar a guerra da economia brasileira. Eu até cheguei a sugerir para o movimento sindical: ora, por que que a gente não pode fazer uma coisa tipo ouro para o bem do Brasil? Ou tipo assim, ou seja, nós vamos aumentar a base monetária, vamos produzir 300 milhões, depois a sociedade brasileira, quando tiver tudo maravilhoso, a gente resolve pagar isso. Sabe, com meia hora de trabalhar mais, com um sábado por mês. Sabe, por que que a gente não pode fazer uma coisa nova, uma coisa criativa? Sabe? Agora fica o governo com o orçamento quebrado, tentando tirar dinheiro de um bolso para colocar no outro, tirando do outro. É por isso que nunca entrega. Os pequenos e médios empresários brasileiros estão esperando a ajuda desde que começou o coronavírus e não sai. Quantos restaurantes já quebraram, quantas barbearias já fechou, quantos cabeleireiros já fechou, quantas pequenas empresas já fechou. Porque não sai ajuda. Então, Léo, é preciso que o governo funcione como se fosse o maestro. Ele não é obrigado a saber tocar todos os instrumentos, mas ele é obrigado a saber entender de todos. E o papel dele é construir a harmonia. E, lamentavelmente, nós temos um desagregador. Nós temos um homem que só pensa em provocação, só pensa em ofensa, só pensa, sabe, ele e o filho dele parecem um D'Artagnan e os três mosquiteiros do mal. Sabe, assim, não é uma coisa boa.
Você veja, antigamente, você tinha como empresário o Antônio Emílio de Moraes, você tinha o Bartella, você tinha o Mindle, você tinha gente de pompas, né? Agora é o cara da van, pô. Se parece o Louro José, sabe? Da Ana Maria Braga. É esse que é o grande empresário. O país não vai para frente assim. E aí é que está a desgraça do Brasil com a Lava Jato. A Lava Jato foi uma coisa criada no Departamento de Justiça dos Estados Unidos com o objetivo de quebrar, primeiro, as indústrias de engenharia do Brasil, segundo, destruir o pré-sal. Ou seja, acabar com uma lei que nós criamos, a lei, sabe, de que o petróleo seria do povo brasileiro. Quiseram acabar com isso para rifar a Petrobras. Estão fazendo isso. E é uma pena, porque nenhum país sério do mundo faz isso com o patrimônio. A Petrobras não é uma fábrica de petróleo. A Petrobras é uma fábrica de engenharia, de investimento, de pesquisa. Se vocês pesquisarem, né, você vai perceber que quase 70% das pesquisas feitas nesse país não é feita por nenhuma empresa privada, não. É feita pela Petrobras e pelas empresas públicas. Então, querido, tem uma palavra chamada soberania nacional. Nenhum país vai para frente se não for soberano. E o país tem que gostar de si. Você tem um presidente que bate continência para a bandeira americana, um presidente que fica rastejando atrás do presidente americano e ele dando coisa na gente, isso não ajuda ninguém, porque ninguém respeita quem não se respeita. E eu posso te dizer, Léo, com a fé que eu tenho em Deus, eu acho que não será fácil, mas eu acho que a gente pode recuperar o Brasil. A gente pode recuperar o Brasil se a gente levar em conta que é preciso incluir os milhões e milhões e milhões que estão fora. Eu lembro que, durante o governo do Delfim e o Milagre Brasileiro, a gente dizia, quem é que vai primeiro? A gente vai primeiro aumentar salário ou primeiro crescer a economia? Sabe? A gente fez os dois juntos. A gente fez os dois juntos. E vou terminar, Léo, com uma pequena frase. Muito dinheiro na mão de poucos é concentração de riqueza. Pouco dinheiro na mão de muitos é distribuição de riqueza. E foi isso que nós conseguimos fazer com a ajuda do povo brasileiro, que se o povo não concordasse, a gente não teria feito. Obrigado. Agora, o próximo a fazer perguntas é o Rogério Anitablian, aqui de São Paulo. Boa tarde, presidente Lula. Boa tarde a todos os amigos que participam. Queria agradecer a todos que permitiram a viabilização desse evento. E queria dar uma passeada, uma revisitada em muitos dos aspectos que os companheiros do presidente Lula tocaram. No Brasil, nós tivemos três períodos maiores de nacional desenvolvimentismo. No governo Vargas, no segundo período do governo Vargas, de forma mais aguda, nós tivemos no governo João Goulart e, marcadamente, no governo do presidente Lula, principalmente no seu segundo mandato. Nós tivemos a criação de matrizes tecnológicas, nós tivemos uma política externa altiva e ativa, nós tivemos um processo de inclusão social que só se faz com soberania. Nós tivemos uma série de conquistas, nós tivemos, eu sou testemunha disso, porque venho do meu empresarial, a ascensão da Braskem como player global, da JBS como player global, da indústria naval como player global, da Petrobras, do pré-sal e de uma outra série de situações que colocaram o Brasil, inclusive, muito próximo de ter uma cadeira como membro permanente do Conselho de Segurança da ONU. Essas conquistas do governo do presidente Lula, expectativa de manutenção durante os mandatos da presidenta Dilma. Aí vem as manifestações de junho de 2013, que são sucedidas, que são precedidas pelas primaveras coloridas, que são precedidas pelas primaveras árabes, revoluções coloridas, revolução das tulipas. E eu faço a seguinte pergunta, o presidente coloca de forma muito apropriada a participação do empresariado na década de 80, por exemplo, ele cita nomes da década de 80 e 90, tinha uma participação proativa na construção do ideário nacional. Se nós voltarmos ao governo do João Goulart, em 63, a COSIP é criada com o apoio do empresariado. Herbert Levy, que era dono da Gazeta Mercantil, acionista do Itaú, Martinho Prado Shoa, um Brasil que caminhava para um reforço das bases da soberania. E o governo do presidente Lula foi muito exitoso nesse aspecto. Aí nós temos as manifestações de 2013 e houve uma ruptura. De maneira muito objetiva, eu perguntaria ao presidente Lula, mais uma vez agradecendo a todos que viabilizaram esse evento. Presidente, quem é o artífice dessa ruptura? É a elite brasileira, que não se sente brasileira, que só porta o nosso passaporte, mas prefere Miami,
São interesses internacionais, como o senhor bem suscita, essa situação criada lá nos Estados Unidos da América do Norte, no DOJ? Quais são os artífices? Quais foram os motivos da ruptura? E se nós conseguimos retomar esse projeto nacional desenvolvimentista, quais são as premissas para que isso não se repita? Porque isso já aconteceu em 1954, com Getúlio sendo levado ao suicídio. Aconteceu com o golpe que depois o Jango, que foi ao exílio. A deposição da presidenta Dilma, a perseguição política que levou o senhor ao cárcere político em Curitiba por 580 dias. Quem é o maior interessado? A elite brasileira? Os Estados Unidos, os lobbies que comandam aquele país? E se nós voltarmos ao poder com o projeto nacional desenvolvimentista, o que nós temos que mudar nesse processo? Rogério, obrigado pela pergunta e obrigado pela visão histórica da nossa economia. Você só esqueceu de uma coisinha que foi no governo Geisel. O Geisel também foi um presidente, foi um presidente militar que começou o discurso da democracia lenta e gradual, e no governo Geisel houve um processo de investimento em coisas de infraestrutura. Foi até a razão pela qual o ministro da Economia, Roberto Simonsen, pediu as contas, foi embora, porque achava que o Brasil ia quebrar, sabe, a partir do governo Geisel. E aconteceu exatamente a economia. Nós tomamos dinheiro emprestado a um juro de 3%, e depois o presidente do Banco Central americano elevou o juro para 21%. Ou seja, o Brasil ficou pendurado na brocha, sabe, com uma dívida praticamente impagável, a chamada década perdida, em que a gente só ouvia falar da dívida externa, dívida externa. Mas o Geisel fez a dívida porque tinha euro-dólar sobrando as pencas e foi feita política de investimento. Uma Itaipu não seria feita, uma ponte Rio-Niterói não seria feita se não fosse aquele dinheiro emprestado e um pouco de dinheiro da Previdência, que era superavitária até 2014. Bem, eu acredito, Rogério, que a gente tem que ter em conta que o Brasil precisa acreditar que o Brasil tem que ir se transformando num país industrializado. Porque, veja, o Brasil já está consagrado na questão do agronegócio. O Brasil é um produtor extraordinário, tem muita tecnologia, tem muita genética envolvida nisso. E o Brasil hoje disputa com qualquer país do mundo. Ele é o maior em quase tudo que a gente produz. Tá? Agora, o Brasil precisa compreender que a gente não pode ser um eterno exportador de soja, de milho, de grão, de minério de ferro e importador de outras coisas. Eu não sei se foi o Leonardo que falou da Braskem. A gente imaginava que a Braskem pudesse ser a terceira petroquímica do mundo. Você está lembrado, Rogério, que eu fui levar a Petrobras na Bolsa de Valores, na Bovespa, em dezembro de 2010. Eu fiz a maior política de capitalização da história da humanidade. Veja aqui, veja, eu disse isso no meu discurso. Um torneiro mecânico, que se dizia socialista, foi na Bolsa de Valores de São Paulo e não de Nova York, em que nós fizemos a maior capitalização da história do capitalismo mundial, Sinara. Ana Roxo, presta atenção. Nós transformamos a Petrobras na terceira empresa, sabe, de petróleo do mundo, de energia. Ou seja, a crença que a gente tinha no Brasil, sabe, a força que o Brasil representava no mundo, nos tratava com que o Obama nos tratava, o Bush nos tratava, o Putin e o Medvedev nos tratava, a Europa nos tratava, a gente era respeitado de fato e direito, porque o Brasil virou protagonista. Sabe? Nós criamos política de ciência e tecnologia. Eu não esqueço nunca, Rogério. Eu terminei o ano de 2010 sendo aplaudido de pé junto com o meu ministro da Ciência e Tecnologia, meu companheiro de Pernambuco, o Sérgio Rezende, porque nós criamos um PAC para a Ciência e Tecnologia, investimento de 41 bilhões de reais. Não foi o Ministério que cuidou do investimento, nós criamos uma comissão de cientistas para cuidar do investimento e terminou 2010, a gente conseguiu aplicar os 41 bilhões de reais em ciência e tecnologia. Porque eu tinha na cabeça, Rogério, que nenhum país do mundo ficou rico, se desenvolveu, sem antes investir na educação. É por isso que eu proibia a minha área econômica de discutir gasto quando falei em educação.
Por isso que eu proibi discutir gasto quando fala ciência e tecnologia. Sabe? É investimento que nós temos que tratar essas coisas. Sabe? E, lamentavelmente, é outra coisa que eu descobri, Léo, porque eu tive acesso à história muito tarde. Eu estou lendo muita coisa agora que eu deveria ter lido quando eu tinha 20 anos de idade, estou lendo agora. Mas, porra, quando eu descubro que o Brasil só foi ter sua primeira universidade em 1920, quando o Peru teve a primeira em 1554, quando eu descubro que, por ordem do rei Dom João VI, era proibido chegar livro no Brasil. Isso foi até a proclamação da República. O povo brasileiro não poderia conhecer a história da Revolução Francesa, a história da independência dos Estados Unidos, a Guerra Civil. Sabe? Então, esse país é o que é hoje, porque foi plantado, sabe, pelos nossos antepassados. Então, nós precisamos recuperar o tempo. E por isso que eu acho que a gente nunca vai parar de defender uma política desenvolvimentista. O Brasil precisa de indústria. O que nós precisamos, Rogério, é discutir qual é o nicho de indústria que a gente vai investir. No que o Brasil pode ser competitivo? No que o Brasil pode ser competitivo? Sabe, o que o Brasil pode efetivamente competir com o mundo? Nós temos várias coisas que nós teremos competitivo. Eu brigava muito com o Roger Agnelli, da Vale, porque eu queria que o Brasil fizesse indústria de transformação do minério de ferro aqui, que a gente não fosse apenas exportador de minério de ferro, que a gente transformasse esse minério num produto industrial. E eu tenho certeza que a Lava Jato tentou destruir as nossas indústrias de engenharia porque a gente estava competitivo no mundo inteiro. As indústrias do Brasil estavam no Oriente Médio, as indústrias do Brasil estavam na Rússia, as indústrias do Brasil estavam em Miami. O aeroporto de Miami foi construído pelo Odebrecht contra a vontade do governo americano. O Odebrecht ganhou na justiça, porque os americanos diziam que não podia fazer obra em Cuba e, ao mesmo tempo, fazer em Miami. E nós fizemos. As nossas empresas estavam em quase todo o continente africano, em quase todo o continente na América do Sul. Estava na Síria, estava na Líbia. Então, os americanos não poderiam. Os americanos, quando foram fazer a invasão do Iraque, Rogério, eu tive a conversa com o Bush, ele falou assim para mim: ô Lula, quem entrar comigo na guerra vai poder participar da reconstrução. Olha que loucura, quem não entrar não vai participar. E eu sei que teve empresa brasileira que entrou porque se associou à empresa americana. E foi dessas empresas que eles quiseram destruir para colocar as multinacionais deles aqui para fazer as obras de engenharia que as nossas empresas eram mais competitivas. Às vezes, Rogério, a história não diz a verdade num dia, no momento que ela acontece. Às vezes leva um tempo para acontecer. Mas pode ter certeza que você é muito jovem, você ainda vai ouvir essa história ser contada. Sabe, você vai falar, puta vida, se eu soubesse disso na época, eu teria virado um revolucionário. Sabe? E esse país não vai para frente sem indústria. Por que eu era contra com a América, com a Europa? Sabe por quê, Rogério? Porque a Europa ela queria que nós abríssemos mão de tudo que é produtos industrializados. E elas não aceitavam que nós exportássemos nada para elas. Eles não queriam que a gente exportasse nem óleo de soja. Era só o farelo. Ou seja, e a gente dizia, não, nós queremos industrializar também. Nós não queremos ser exportador de matéria-prima, nós queremos ser exportador de produto manufaturado, de produto com valor agregado. Nós queremos ser exportador de chips também. Sabe? Nós queremos ser exportador de coisa importante. É isso que o nosso empresariado precisa ter grandeza. É por isso que eu acho, Rogério, que eu lamento profundamente que a gente não tenha mais empresário nacionalista e a gente não tenha mais militar nacionalista. Eu, quando vejo esses militares do Bolsonaro falar a quantidade de bobagem que ele fala, eu fico pensando, haverá um dia que a gente vai fazer uma lei. E se um dia eu voltar para presidente, eu falaria o seguinte: se um general não é nacionalista, não pode ser general. O general tem por obrigação defender a fronteira desse país com unhas e dentes. Não pode bater continência para um país estrangeiro. Muito menos lamber a bota dos Estados Unidos. Muito menos. E lembrando, presidente, que eles só estiveram no Haiti porque o senhor permitiu que o Exército Brasileiro, que não tinha condição nem de levar alimento para os seus recrutas em algum momento,
tivesse um batalhão de engenharia da maneira que teve. Eles foram a Minustah, esses generais que sustentam o governo Bolsonaro, graças às situações que o senhor propiciou para levar o nome do Brasil lá fora num nível de respeito diferente. Quando eu cheguei na presidência, aquele barão de Tefé que a gente via na televisão que ia para Antártica, que era uma vergonha. Eu fui visitar a Antártica, eu fiquei com vergonha, mandei comprar um avião grande na Alemanha para fazer orgulho ao cientista brasileiro. A gente tinha mais avião na garagem, mais avião, sabe, empurrado do aeroporto do que avião voando. Tinha um aviãozinho pequeno que a gente mandava levar a autoridade. O Celso Amorim cansou de andar nele, ele pegava fogo no ar, tinha que voltar cheio de fumaça, desgraçado. Nós precisamos comprar avião para a aeronáutica. O batalhão de engenharia do Exército não tinha nada, não tinha nem bitoneira. Nós transformamos o batalhão de engenharia numa indústria de grande porte que era para poder desbravar parte do território desconhecido do Brasil. Eu tenho orgulho de ter feito isso, porque eu defendi um exército forte, um exército bem armado, um exército para defender, sabe, a fronteira brasileira. Agora não, agora está todo mundo na burocracia, todo mundo quer um emprego público, todo mundo está lá puxando o saco do Bolsonaro. É um monte de general andando atrás dele, comprometendo a honra do nosso exército. É isso que me dá pena. Mas nós ainda, Rogério, não perca a fé, não. Nós ainda vamos... Sabe, aqui no Brasil, eles criaram a Estera, o Sinara, pensa bem. Pensa bem, o Rony. Eles criaram a ideia de que o cara que anda de bicicleta entregando pizza é um microempreendedor. Sabe, o cara que está trabalhando com Uber é um microempreendedor, não é empreendedor porra nenhuma. É quase que um trabalhador escravo que, se acidentar, não tem seguro saúde, não tem, não, se a mulher fica grávida, não tem auxílio natalidade, não tem nem como fazer o parto. Ou seja, nós tiramos o direito dos trabalhadores, os transformamos em quase escravos e criamos nomes perfeitos, microempreendedor, sabe? O microempreendedorismo, e não sei das contas. Sabe? Então, é contra essa mentira que eu me fujo e o Brasil não irá para frente se o Brasil não for verdadeiro. E esse país tem tamanho. Esse país tem tamanho para estar no Conselho de Segurança da ONU. Esse país tem tamanho para participar do G8, do G9, do G10. Sabe? Precisa a gente ter coragem. Uma vez eu fui em Berlim, convidado para o G8, e cheguei lá, eu fui apresentar um documento, e a Angela Merkel falou: olha, Lula, nós já aprovamos o documento, vou pegar teu documento e vou apensar no documento do G7. Eu falei: a pensar no documento do G7. Então, Angela Merkel, deixa eu te dizer uma coisa. O teu documento é contraditório ao meu. Ele não pode ser pensado. Ou a gente discuta os documentos, escolhe um, ou não me convide mais para vir nessa reunião, porque o cafezinho aqui é muito caro. Saí do Brasil... Sabe? A gente ia lá, a gente era ouvido, a gente dava palpite. Não existia mais reunião se a gente não participasse. Então, o Brasil tem potencial para isso. Eu lembro do orgulho que as pessoas tinham do passaporte brasileiro. Eu lembro do orgulho. E hoje é uma vergonha. Hoje, se a pessoa puder dizer que não é brasileiro, diz. Então, é isso, Rogério. Obrigado pela pergunta, querido. E eu acho que nós vamos ainda ter um país altamente desenvolvido. Obrigado, presidente. Agora, a gente vai ter a pergunta, a participação, direto de Goiás, do Rony Telles, do canal do Rony Telles. Presidente, boa tarde. Companheiros, boa tarde. Nunca é demais lembrar, com humildade, é claro, e honra, que é sempre uma honra estar aqui como embaixador dos 111 mil combatentes do Frontes do canal Rony Telles. E é com muito respeito e carinho que eu trago para o senhor, ex-presidente, as demandas e os abraços da nossa audiência. Eu faço parte de um consórcio, né, que leva essas demandas da nossa audiência pedindo por mais interação entre os nossos canais. Eu só queria deixar isso registrado porque eu não quero perder essa vibe, essa linha que está sendo discutida da destruição do patrimônio industrial, patrimônio tecnológico, científico do Brasil. Quem vai falar melhor sobre isso é o companheiro que logo vem, Thiago, do Plantão Brasil, porque é a especialidade dele. Eu sou da parte científico-tecnológica. Muito bem. Senhor presidente, como o senhor bem pontuou agora há pouco no começo da live, o governador do estado de São Paulo, João Dória,
está divulgando um suposto acordo com a China para a fabricação de vacinas contra o Covid-19. Seria ótimo, seria perfeito. Quem é que não quer, né, que essa crise seja superada imediatamente? Mas isso só seria assim se o Dória estivesse falando com bovinos, incapazes de raciocinar e interpretar uma informação. Porque nós sabemos que a criação e a certificação de uma vacina, ela demora períodos na escala de anos. Então, a coisa não é tão assim rápida quanto ele quer fazer parecer que é. E segundo, que ainda que fosse possível, estivesse de fato sendo feito, seria nesses termos em que foi colocado, sendo fabricada na China e trazida para cá, mais uma das evidências do nosso retrocesso e da nossa dependência tecnológica científica. E este é um dos maiores motivos da minha admiração pela proposta da esquerda, meu apreço pela esquerda, pela proposta da esquerda, porque ela sempre foi científica tecnológica a favor da educação, coisa que esse governo, o jabuti chifrudo que foi colocado em cima do poste, faz questão de ir justamente pelo contrário. Foi durante um governo da esquerda que o Brasil entrou para consórcios internacionais para construção de telescópios. Foi durante o governo da esquerda que um país eco da América Latina, que era visto como quintal dos Estados Unidos, ousou tentar lançar um primeiro foguete com tecnologia totalmente brasileira. O senhor provavelmente não saiba, mas eu fiz uma live no meu canal mostrando os foguetes dos Estados Unidos, em específico do Elon Musk, mostrando aquela coisa linda que, pela primeira vez na história da tecnologia de lançamento espacial, decola e aterriza, como se fosse um balé sincronizado. Mas eu mostrei não para que a gente se sentisse capacho. Eu fiz questão de deixar muito claro. Eu mostrei, é assim que o Brasil estaria, é esse o país que você teria se a gente tivesse seguido a linha correta, a linha que estava sendo adotada pelos governos de esquerda. Nós temos os melhores pesquisadores, nós temos as melhores universidades, nós temos o melhor solo, melhor luz, tudo, como o senhor fez questão de pontuar, que é sempre do melhor. Senhor ex-presidente, como que nós podemos agora estar depositando toda a nossa esperança para a solução do Covid-19 nas mãos de um país vizinho, qualquer que seja, por mais amistoso que seja? Como que nós partimos de um presidente que queria colocar os brasileiros em órbita para um presidente que quer colocar os brasileiros em óbito? O que o senhor tem a dizer para essas pessoas que choraram? A gente chorou na live, muita gente se sensibilizou, mandou mensagem, disse que não sabia do foguete de Alcântara que o senhor tentou fabricar. O que o senhor tem a dizer para esses brasileiros que entendem o que está acontecendo e que querem de volta? E o que o senhor tem a dizer sobre se existe uma estratégia para levar essa percepção para os demais brasileiros bolsonaristas que acham que o caminho adequado para o futuro é o anticientificismo, é o misticismo, a bruxaria da Virgínia, é um presidente recomendando medicação que não funciona contra a Organização Mundial de Saúde? Como nós podemos reverter essa situação, presidente? Rony, a chegada do Bolsonaro ao governo, lamentavelmente, tristemente eu tenho que dizer, foi a chegada ao governo de uma porção da ignorância brasileira. Eu sempre comparo a turma do Bolsonaro àquele torcedor fanático do time. Você sabe que lá em Goiânia, o Goiás, sabe, tem a torcida, tem o torcedor que torce, que reconhece quando o time está mal, reconhece quando o time está bem, vai no campo, mas não ofende os adversários, sabe? Se o adversário comemora um gol perto dele, ele acha que é direito do adversário comemorar um gol, e tudo bem, ele é um brasileiro. Agora, o fanático do Bolsonaro é aquele que não acredita noutra coisa a não ser na ignorância. A ponto do guru intelectual do Bolsonaro, o Olavo de Carvalho, a ponto de tentar criar a ideia para os ignorantes dele de que a Terra é plana. E muita gente acredita. E o que é grave é que o Bolsonaro tem um ministro da Ciência e Tecnologia, que foi coronel da Aeronáutica. Esse cidadão foi para o espaço no foguete da Rússia. Eu era presidente da República. Eu um dia fiz um tweet dizendo, o ministro, por favor, sabe, manda uma foto sua num foguete para que o Olavo de Carvalho compreenda que a Terra é redonda. Sabe, a única coisa que não é redonda lá, que é plana, é o quintal dele. Não é possível. Então, é desse tipo. Você veja que ele tem um ministro do meio ambiente que não gosta do meio ambiente. Ele tem um ministro da saúde que não entende. Agora já tem mais 20 militares na saúde. Quando a gente deveria ter um comitê científico cuidando da crise, a gente tem um comitê militar.
Ah, não, ou seja, de pessoas. Ele foi no Congresso Nacional, foi humilhante o papel dele, humilhante. Quando a gente deveria ter lá o presidente da Fiocruz, o presidente do Butantan, os melhores médicos dos hospitais brasileiros, os cientistas brasileiros, dizendo o que a gente tem que fazer. Aí ele tem um ministro da Ciência e Tecnologia que não acredita nisso. Ele tem um ministro da Educação que não gosta de educação, é ignorante, fala bobagem o tempo inteiro, sabe? E agora o Bolsonaro fez uma medida provisória dando a esse ministro o direito de escolher reitor, ferindo a coisa mais sagrada da autonomia das universidades. Ô, Rony, eu todo ano eu fazia reunião com todos os reitores das universidades federais e das universidades públicas e fazia com os reitores dos IFET. Todo ano eu fazia para discutir o que fazer para a universidade, o que precisava ser feito, o que precisava acrescentar. Você percebe? É preciso que ter prudência e ter responsabilidade. O que é que eu falo para essa pessoa que você está me pedindo aí? Ou é para as pessoas não desanimarem. O Brasil não é isso. O Brasil tem gente boa, tem gente qualificada. Sabe? O Brasil tem gente do maior peso. Eu lembro quando a gente resolveu recuperar a indústria naval brasileira. Quando eu cheguei na presidência, a gente tinha 3 mil trabalhadores na indústria naval. Nos anos 50, a gente tinha 50 mil trabalhadores. Nos anos 70, tinha 50 mil trabalhadores. Eles acabaram com a indústria naval. Eu resolvi construir. Em 2010, quando eu saí, a gente já tinha 86 mil trabalhadores na indústria naval. Eles destruíram outra vez para a gente poder, sabe, ficar pagando frete para indústrias estrangeiras e ficar contratando navio na China, na Coreia ou em Singapura. Ou seja, então, é preciso que a gente acredite que tem muita gente boa querendo tomar conta do Brasil. Então, o Bolsonaro é o governo da degradação, da desagregação. É o governo da utopia ao avesso. Ou seja, você não sonha no governo do Bolsonaro, você tem pesadelo. Você tem pesadelo. Ou seja, eu, daqui a pouco, a fábrica de Dormolide vai ser a fábrica mais lucrativa do Brasil, porque todo mundo vai ter que tomar um Dormolide para poder dormir. Sabe? Porque tem gente quebrando, tem empresário quebrando, o desemprego está como nunca esteve na história do Brasil, as universidades estão todas elas quebradas, sem recurso. Sabe? E é engraçado, porque é uma loucura, eles mandaram embora os mais médicos e não contrataram os médicos. 63%, Rony, de todas, 63% de todas as UTIs que tem no Brasil foram feitas no governo Lula e Dilma. Todo aquele SAMU que você vê, sabe, carregando as pessoas no coronavírus, foram feitas no meu governo. Ou seja, esse homem não fez nada, a não ser desmontar, e tentar criar mecanismo para que os americanos, sabe... A gente queria construir 5 refinarias novas para que o Brasil não fosse exportador de petróleo cru, que o Brasil fosse exportador de derivados do petróleo. O que, que ele fez? O Brasil hoje está importando gasolina dos Estados Unidos, quando a gente era exportador de gasolina. Ou seja, é o momento mais triste que eu vivo na história do Brasil. É um momento decepcionante. O Brasil não merecia isso. Não merecia isso. Eu poderia até, Rony, não estar aqui falando, porque não é legal um ex-presidente ficar falando, mas eu estou vendo o Obama falando, porque eu aprendi com o Clinton de que nos americanos um ex-presidente não fala do outro. Eu estou vendo o Obama descascar o ferro no Trump, porque o Trump efetivamente não merece respeito e o Bolsonaro não merece respeito, porque ele não respeita ninguém. Então, eu quero que você diga para os teus seguidores, não perder a esperança nunca. Não perder a esperança. Ou seja, atrás de uma desgraça sempre vem a possibilidade da gente melhorar. E a gente tem que aprender com essas coisas. Nós temos que aprender. Sabe? Essa gente ruim, essa gente que acha que a arma resolve tudo, essa gente ruim, sabe? Essa gente é minoritária. Graças a Deus, a maioria do povo dele é gente boa, é gente que tem coração, é gente que ama, é gente que acredita, sabe? Que, por enquanto, está de cabeça baixa, mas logo, logo, a gente vai levantar a cabeça e vai reconstruir o Brasil. Um Brasil para você sonhar, Rony,
e para você garantir para os teus filhos e para os teus netos que eles vão viver num país melhor do que aquele que você herdou do teu pai. Esse é o meu sonho. Né? E eu acho que deve ser o sonho de todos nós. Presidente, só uma colocaçãozinha, já que todo mundo fez. Eu sou programador de computadores e quando eu construo um sistema, eu gosto de ficar observando, feito um bobo, tudo que eu fiz ali e pensar, cara, eu ajudei a participar disso e está aqui um produto do que eu fiz. Eu queria que, se o senhor puder dividir com a nossa audiência, como o senhor se sente vendo tudo aquilo que o senhor ajudou a construir sendo desfeito, com a gente caminhando a marcha ré a 200 por hora para os anos 1600 do governo Bolsonaro. O senhor faz alguma coisa para não sucumbir à depressão, alguma coisa assim? Depressão eu não vou ter nunca, porque quem nasce corintiano não tem depressão. Na verdade, eu dei depressão. Mas veja, eu me sinto frustrado, eu tenho hora que eu perco o sono, porque sabe, eu vi esse país ser a sexta economia do mundo. Você sabe que eu encontrava com a Inglaterra e com a França? Eu falava, se prepare, porque nós vamos passar vocês. E a Alemanha, se prepare, porque nós vamos querer chegar à quarta economia do mundo. Eu sonhei com esse país. E o Brasil era a bola da vez. O Brasil estava no jogo. Sabe? O Brasil estava no jogo. A ponto de eu ter coragem de ir no Congresso de Israel e dizer, só haverá paz no Oriente Médio quando os Estados Unidos não estiverem na mesa negociando a paz. Porque os americanos não querem paz no Oriente Médio. Se os americanos quisessem a paz, da mesma forma que a ONU criou o Estado de Israel, teria criado o Estado palestino. Os americanos precisam de Israel se portar do jeito que se porta, não o povo de Israel, o governo de Israel, porque ele não quer paz no Oriente Médio. E, para ter paz, você precisa colocar todo mundo na mesa de negociação. Não é o secretário de Estado americano que vai negociar a paz. Ele é o mentor da guerra. Ele é o mentor da violência. Ele é o mentor da discórdia. Então, não é ele que vai resolver. Então, meu caro, não deixe de sonhar, Rony. Não deixe de sonhar, pelo amor de Deus, porque eu digo para a meninada toda, olha, quando você não acreditar mais em ninguém, quando você tiver dúvida de todo mundo, pelo amor de Deus, não pare de acreditar em você. Quem sabe você seja a pessoa boa, perfeita, a pessoa transformadora que você quer que esteja dentro de outro. Está dentro de você. Vamos à luta, porque somente a luta é capaz de garantir a vitória dos bons e dos justos nesse país. Obrigado, presidente. Obrigado. Agora é a pergunta do Samuel Borelli, que é estudante universitário em Londrina e é o mais novo participante aqui dessa coletiva. Ele tem 19 anos. A sua pergunta, Samuel. Boa tarde, presidente. Gostaria de dar início à minha fala afirmando que é um enorme prazer estar aqui com o senhor nesta tarde de quinta-feira. Lula, seguinte, meu nome é Samuel Borelli, eu tenho 19 anos de idade, quando o senhor foi eleito, eu estava completando meu primeiro ano de vida, e bem, sou estudante de Direito da Universidade Estadual de Londrina, e aqui a gente tem uma certa esperança de que tudo isso vai passar algum dia. Acontece é que, se você observar no processo eleitoral de 2016, a influência da internet foi mínima, praticamente. Também isso aconteceu no processo eleitoral de 2014, a internet já estava maior, mas não influenciou tanto assim. Em 2018, eu costumo considerar que foi quase 80% de toda a influência do processo eleitoral aconteceu através da internet. E a gente observa que, com o crescimento dos novos veículos de comunicação, aparece uma galera que defende muito a questão da meritocracia, né? Os grupos de coaches, etc. Ou seja, não, olha, se você quer ser rico um dia, basta você se esforçar, o seu futuro depende de você, e se você não consegue comprar um carro de 1 milhão, a culpa é sua. Sabe, é um discurso que às vezes convence, mas convence a quem interessa. Eu não estou falando que é impossível alguém sair da pobreza e chegar a algum lugar, porque, por exemplo, o senhor mesmo não nasceu num berço de ouro, se tornou presidente da República Federativa do Brasil por 2 vezes, ainda tirou nossa economia, levou para a 6ª colocação mundial, teve uma aceitação de 87 pontos percentuais, ainda tirou outras milhões de pessoas da pobreza, da extrema pobreza e da miséria. A questão é a seguinte, presidente, com esse tipo de discurso e com também a ascensão da ideia da meritocracia, quem ganha muito é o pessoal que defende o neoliberalismo, teorias liberais, que tem por base, como por exemplo Adam Smith, que tem por base a meritocracia. Eu gostaria de saber como que a gente pode minar esses campos
e levar para frente uma conscientização, uma ideia de que o Estado tem que ajudar, sim, quem não tem condições mínimas de estudar, quem não tem condições mínimas de se inserir no mercado de trabalho. Ô, querido Samuel, primeiro é um prazer e, quem sabe, uma lição de vida para um senhor de 74 anos conversar com um jovem de 19 anos. Ou seja, aqui é o passado conversando com o futuro. Tá? E, no fundo, é a primeira vez na história da humanidade que o futuro sabe mais do que o passado. Né? É o único momento da história da humanidade que um neto sabe mexer com o controle remoto, que o pai não sabe. O pai vai mudar o canal de televisão, se enrosca, é preciso chamar o neto, para o neto de 6 anos vir arrumar a televisão. Sabe, é isso. Uma coisa importante, Samuel, que você falou é o seguinte, olha, eu acho que, eu vou falar pelo meu partido, eu acho que o PT e nós tivemos um retrocesso muito grande de não investir e não pesquisar no valor da internet há um tempo atrás. Eu poderia pegar a eleição do Obama. A eleição do Obama foi o primeiro momento em que a gente ouviu falar do papel da internet na eleição com mais força aqui no Brasil. Foi o primeiro momento. E depois outras eleições em outros países, e aí culmina com a eleição do Trump, em que foi a eleição de uma predominância já publicada, já divulgada, já aprovada, de que foi uma eleição em que a mentira venceu a verdade. Né? Foi a primeira eleição em que eu me dei conta de que o ser humano está deixando de se autocontrolar, de controlar seu sentimento, seu pensamento, porque ele está virando algoritmo. Né? E quando o ser humano vira algoritmo, eu acho que a gente tende a perder um pouco do humanismo que a gente tem. E a segunda força foi aqui, foi o Bolsonaro na eleição do ano passado. Na verdade, o Bolsonaro, ele começou a construir, sabe, a vida dele, o papel dele, em 2014. Ou seja, ele não construiu em 2018. Ou seja, ele veio construído, na minha opinião, com muito dinheiro, e com muito dinheiro vindo de fora, com muito dinheiro, mesmo a parte do dinheiro que trabalhou na campanha do Trump, trabalhou na campanha do Bolsonaro. Eu espero que essa CPI da fake news e o processo da justiça eleitoral prove efetivamente o que aconteceu, porque a quantidade de mentiras... Eu te digo isso porque eu fui grande vítima dessas mentiras. Minha família foi grande vítima. Quer dizer, eu tenho um meu filho mais velho, que ele é dono da Friboi, ele é dono do McDonald's, ele é dono, sabe, de todas as grandes empresas do mundo. Ele... Sabe? E você não tem como lidar com isso. Não tem como lidar com isso. Ou seja, a verdade, ela fica engatinhando como se fosse uma tartaruga, e a mentira passa como se fosse um foguete, né? Sobretudo uma fábrica de mentira. Eu espero que as organizações sociais, as organizações de esquerda, sabe, aquelas pessoas do bem, consigam vencer o mal. Para isso, nós precisamos acreditar e fazer o jogo que tem que ser jogado. Pela primeira vez, o meu partido começa a se preocupar com a internet. Pela primeira vez, profissionalmente, a gente começa a tentar se estruturar para enfrentar, querida Ana Roxo, sabe, o que vem pela frente. Pela primeira vez. Não é fato, porque você não tem o recurso que eles têm, mas ou o PT, enquanto organização, sabe, política, assuma a responsabilidade de fazer esse enfrentamento, utiliza o dinheiro que tem da melhor forma possível, acredita que é possível fazer algo bom, ou efetivamente a gente não está na competição. Ainda estamos com preparar já para 2022. Eu sinceramente acho que cada vez mais nós estaremos dependentes, sabe, dessa coisa chamada internet e dessa coisa chamada rede social. Cada vez mais. Tá? O que nós precisamos é transformar a rede social num instrumento do bem, num instrumento da verdade, num instrumento cultural, sabe? Não é um instrumento de pornografia, de bobagem, de mentiras, como tem uma predominância hoje. Eu acho que o PT perdeu muito tempo. Eu mesmo me considero um analfabeto digital. Sabe? Eu tenho um monte de gente aqui que trabalha comigo, que tenta me ensinar, tem um estuque aqui.
sabe? Eu, inclusive, essa é uma culpa que eu tenho, eu não sei se o Miro está aí ainda, mas eu posso falar para vocês, é uma culpa que eu tenho ainda, o Eduardo, que quando eu estava no governo, a gente poderia ter investido mais adequadamente na imprensa alternativa. A gente deveria ter, sabe, a gente aprovou a questão da mídia técnica, que já foi um avanço, a gente tinha investimento do governo naquela época em 348 meios de comunicação, a gente passou para quase 4 mil, mas eu acho que a gente não evoluiu tanto que era preciso evoluir. E eles agora... Vocês a Confecom. E eles agora estão fazendo por mal o que a gente deveria ter feito por bem. Tá? Colocar mais dinheiro de verdade, sabe? Não ter vergonha de dizer que estava financiando as pessoas do bem, tá? Porque eles não têm vergonha. Então, essa é uma culpa que eu faço e espero, Samuel, que você, um jovem de 19 anos, sabe, tenha consciência de que você pode ser um contribuinte da transformação político, ideológica e da mentalidade do povo brasileiro. Sobretudo você, Samuel, pode ajudar muito a gente a não deixar o povo não acreditar na política. Toda vez que alguém induz a sociedade a não acreditar na política, porque qualquer picareta, qualquer artista mequetrefe, qualquer pessoa se dá o luxo de avacalhar a política. Sabe, todo mundo avacalha a política, avacalha, e aí as pessoas passam a não acreditar na política. Eu lembro que na campanha de 2010, na campanha da reeleição da Dilma, o cara perguntava assim para o estudante, assim, ah, mas você está estudando no ProUni, foi o governo do PT? Ele falou, não tem nada de governo do PT, isso é uma conquista minha, isso foi meu esforço próprio, foi... Aí eu passei a debater e disse, tudo bem, foi esforço teu, por que você não teve esforço no governo passado? Você não teve esforço porque você não teve oportunidade. Não é o PT que colocou você na universidade. Eu reconheço que tem o teu esforço, tem da tua mãe, do teu pai, tem o teu pessoal. Mas a única coisa que nós fizemos foi abrir a porta para você entrar ou não entrar, e você entrou. E, graças a Deus, você venceu. Sabe? E eles conseguiram cravar na cabeça das pessoas a ideia de que, olha, tudo que aconteceu comigo é mérito meu. Eu comprei o carro porque é mérito meu. Eu comprei minha casa, minha vida porque é mérito meu. Passaram a negar. A quem interessava isso? A todos. A todos que negam a política. Sobretudo, me desculpa falar uma coisa, sabe, parece que eu tenho alguma coisa pessoal, não tenho, mas a gente se deve a... bestialidade que a Globo cometeu nesses últimos 10 anos, destruindo a política do nosso país. Então, eu espero que você seja um soldado brasileiro na construção de uma consciência, sabe, evoluída, de uma consciência bastante civilizada, para que esse país melhore. Esse país não melhorará com ódio, Samuel. Ele não melhorará com mentiras. Sabe, se a pessoa perder o humanismo, se a pessoa perder o sentimento, se a pessoa perder... Eu fui assistir uma pesquisa, uma demonstração de uma pesquisa sobre a utilização da internet em campanha. É uma coisa extremamente danosa. Tá? É extremamente danosa. Ou seja, não é o ser humano que utiliza a internet, é que a internet está utilizando o ser humano para aquilo que algumas pessoas desejam. O que o Trump fez com a Hillary Clinton, sabe, em 5 estados, e o que o Bolsonaro fez aqui no Brasil, é manipulação digital de uma parcela da sociedade. Que acredita sempre... nas coisas sem investigar, sem verificar, ou seja, as pessoas vão acreditando e nós não fomos capazes, talvez por incompetência nossa, sabe, de desfazer esse mal. E ainda hoje você percebe que a justiça não está preparada. A justiça não está preparada para fazer um julgamento. Portanto, nós temos que criar uma parte da sociedade, investir na formação de milhões de jovens para que o Brasil tenha muita gente especializada, para que a gente não entre mais no conto do vigário de mercenários estrangeiros que tentam influenciar. E aí é o que aconteceu em 2013. 2013 foi efetivamente, sabe, a utilização de rede internacional para tentar desmontar o Brasil. E conseguiram. Esse é o dado concreto. Conseguiram. É preciso saber se a gente vai ter força e competência de recuperar o Brasil sonhador que a gente já foi. Parabéns, meu. Parabéns.
pela tua pouca idade e pela tua muita competência. Obrigado, presidente. Eu sempre cito uma frase que o senhor falou durante uma entrevista com o Sete. Eu estou trabalhando com eles agora e eu fico sempre lembrando disso e passando para frente, que é a seguinte: se você não acredita em nenhum político e que ninguém pode, nenhum político hoje pode resolver a situação do país, seja você um candidato. E eu acho que essa frase marcou uma grande parte do meu crescimento, pelo menos. É porque o político bom que você quer que exista na sociedade, ele está dentro de você. Tá? Faça com uma lâmpada do Aladim, deixa esse gênio do bem sair para fora e dispute as coisas. Você pode. Tá? Se tem uma frase que eu gosto dos americanos é você pode, ou seja, nós podemos. Ou seja, é porque é verdade, não existe nada impossível para o ser humano. Não existe nada, é só ele querer acreditar. E eu dou como exemplo a minha chegada à presidência. Não existia possibilidade teórica, nenhum filósofo acreditava que era possível um torneiro mecânico, sabe, chegar à presidência da República, criar um partido como eu criei. Ninguém acreditava. O Fernando Henrique Cardoso participou de uma reunião junto com o Sérgio Buarque de Holanda, junto com o Mário Pedrosa, sabe, na tentativa de criar o PT, mas ele foi embora. Depois ele foi participar de uma outra reunião em 80, foi no Colégio Sion essa. Depois ele foi participar de uma outra reunião, ele queria que mudasse o nome do partido. Eu falei, não vou mudar o nome do partido. Só tem sentido criar o partido, que é o Partido dos Trabalhadores. E a direção inicial do PT só tinha sindicalista. Era Jacob Itay, era Olívio Dutra, era Luiz Dutra, era Hélio Tolli, era Zé Ibrahim de Osasco, era Lula. Sabe? Foi a única experiência na história desse país. Então, essa gente que você vê, essa quantidade de siglas que tem por aí, nenhum é partido político. Você não sabe, o cara está hoje num partido A, amanhã está no B, amanhã está no C. Eles trocam de partido como se trocasse de cueca. Sabe? O partido não tem programa. O partido não tem programa. O partido não tem fundação. Se tiver fundação, não funciona. Então, o ódio que eles têm, Samuel, do PT, é inacreditável, porque o PT nasceu quando não era para nascer. O PT fez o que para eles não podia fazer, e o PT deu certo. Você imagina que um torneiro mecânico consegue fazer mais do que a elite toda fez durante muito tempo. E o medo dele, desse torneiro mecânico, voltar foi muito. Mas não é medo do Lula, não. É medo do PT, é medo da experiência. Uma coisinha que nós fizemos pequena em 82 foi o orçamento participativo. Sabe o que era o orçamento participativo? Você chamava o povo dos bairros para fazer o orçamento da cidade e dizer qual é a obra que ele queria. Você já imaginou um prefeito ir para o povo pedir para ele dizer qual é a obra que ele quer e que bairro que ele quer a obra, quando na verdade, a elaboração do orçamento é um jeito de nego roubar esse país. Então, joga bola, meu querido. Você tem idade. Eu, quando tinha 19 anos, lamentavelmente, não tinha a sabedoria que você tem. Sabe? Obrigado, presidente. Está faltando o Thiago aqui. Isso. A gente tinha previsto no início duas rodadas, mas já estamos com 2 horas de live. A gente fica com gosto de quero mais. Vamos agora, o pessoal pode conhecer mais sobre os entrevistadores nos seus canais, nas suas redes sociais, se inscrever, ativar a notificação. E agora a gente vai para o último entrevistador, Thiago dos Reis, que está em Maceió, do canal Plantão Brasil. Deixa eu assumir um compromisso aqui, Thiago, antes de você falar, um compromisso, Zé, que você assumiu com os companheiros e com as companheiras. Tá? É que nós vamos ter que fazer uma rodada no máximo de 2 a 2. Sabe? No máximo 2, sabe? Quem sabe 1 por semana, para a gente poder conversar um pouco mais, porque, sabe, eu conversei muito, mas conversei pouco individualmente com cada um. Ficou faltando minha resposta sobre os fundamentalistas religiosos. As pessoas têm mais coisa para me perguntar. Então, não é, presidente? Estou aqui assumindo o compromisso. E depois que eu falar... Ficou faltando a minha resposta. Religioso. Ô, Thiago, você já foi na praia hoje? Foi. Ah, hoje não dá. Faz um bom tempo que eu estou querendo ir para a praia e tudo fechado, não dá.
Eu já não aguento mais o governo Bolsonaro mandando as pessoas saírem de casa. Se tivesse feito o lockdown direitinho, como até você, Lula, falou, já tinha reaberto tudo. Mas a gente está aqui nessa situação ruim. E, Lula, é um prazer enorme falar contigo, o melhor presidente da história do Brasil. Quem diz não sou eu, são as pesquisas. E só que tem uma coisa. O seu governo acabou em 2010. E uma pessoa que vai votar em 2022, que tem 16 anos, essa pessoa não viu o seu primeiro governo e, principalmente, não viu o governo anterior. Então, não tem como fazer a comparação. É quase o caso do Samuel, ele tem quase 19 anos. Como é que o PT, e você também, está se programando para tentar falar com essas pessoas mais jovens? Porque o eleitorado, as pessoas mais velhas, vão deixando de ter obrigatoriedade de votar. Então, as pessoas mais velhas não vão votando. E o eleitorado novo vai sendo alguns votar opcionalmente e acima de 18 vão ser obrigados a votar. Qual é a estratégia do PT em rede social e em tudo para chegar nessas pessoas e se o PT tem alguma estratégia de renovação do PT? Porque no bolsonarismo eu vejo que eles fazem um networking muito grande com youtubers, com influencers do bolsonarismo. O Bolsonaro e os políticos lá da extrema-direita, eles compartilham posts direto dos canais desses youtubers, compartilham um arroba lá do Twitter da pessoa para eles ganharem mais seguidores e continuarem apoiando o bolsonarismo. E na esquerda, mas no PT, que é o seu partido, na esquerda isso não acontece. É muito, muito raro esse networking. Tem algum plano para que isso comece a acontecer? E uma outra coisa, só para terminar. Eu gostaria que você mandasse uma mensagem para os policiais, policiais militares, policiais federais, falando sobre os avanços para essa classe nos governos do PT, porque eles estão todos alinhados à extrema-direita graças às redes sociais. Eles estão todos 24 horas por dia no WhatsApp, sendo bombardeados com mentiras da extrema-direita. Então, por favor. Tiago, faz mais de 10 anos que eu não vou a Maceió comer um sirimole, rapaz. Está convidado. Deus que quando acabar essa quarentena, eu vou a Maceió visitar as praias das águas mais bonitas do Brasil. Visita também. Tiago, eu acho que... Eu disse numa hora aí que a mentira ela anda numa velocidade quase que inatingível e a verdade é muito, muito lenta. Sabe? E o Bolsonaro, ele não tem nenhuma preocupação, porque o Bolsonaro não tem preocupação com a responsabilidade. Ele criou uma maneira de governar que toda quinta ou toda sexta ele cria, sabe, uma série de palhaçada, ele cria o fake news dele assustador, fala a quantidade de bobagem que ele quer falar, os filhos, sabe, corrobora com as bobagens que ele fala, sabe, depois que a imprensa fala sobre o Bolsonaro e os blogs de esquerda fala contra o Bolsonaro, ele vai na segunda-feira ou na terça e fala, não é verdade, eu não quis falar isso, sabe, e começa tudo outra vez. Ou seja, é uma fábrica poderosa de fazer mentira. Como ele não tem um partido, sabe, em que as pessoas têm pretensão pessoal, ou seja, a pretensão é valorizar o que é o Bolsonaro, é que cada mentira que ele conta é reproduzida no mesmo dia aos milhões. Eu fiquei sabendo que aquelas 12 pessoas que a Polícia Federal fez uma visita na casa deles representavam 19 milhões de seguidores do Bolsonaro. Só aqueles 12. Ao passo que o PT, cada um se sente importante, o PT, cada um faz sua live, cada um conta a sua verdade. Ou seja, então a capacidade do Bolsonaro emitir as mentiras é infinitamente maior, porque é um exército unificado em torno das mentiras dele. Sabe? Nós vamos ter que nos preparar muito para enfrentar esse exército. Ô, Tiago, coisa que não é fácil, coisa que é muito complicado. Eu sei da dificuldade que cada um de vocês passa, para se manter, para sobreviverem, sabe? Às custas de tentar politizar o país, a custo de dizer, sabe, as coisas sérias que o país precisa ouvir, é muito mais difícil, sabe? Mas eu acho que a gente não pode desanimar. Eu acho que o PT precisa trabalhar muito a questão do passado. Tem gente que fala o seguinte para mim, mas o Lula está velho e ele só fala do passado. É porque a melhor coisa que aconteceu nesse país aconteceu no passado. Sabe? Se tiver um presidente que tenha coragem de propor a fazer o que eu fiz no Brasil,
o que o PT fez. Sabe? Eu não preciso ser candidato, nem o PT. Sabe? É alguém dizer que é capaz. Eu, se tiver isso aqui, ô, Thiago, eu vou tentar ver se o partido ainda tem e vou mandar para você isso aqui, o partido que mudou o Brasil. Isso aqui é uma síntese de todas as coisas que foram feitas nesse país. Sabe? Então, quando eu fico contando para as pessoas que no nosso governo 70 milhões de pessoas. Quando eu fico dizendo neste país que a gente levou 40 milhões de pessoas ao padrão de consumo de classe média baixa e tiramos 36 milhões de pessoas da miséria absoluta, quando a ONU reconhece que a gente acabou com a fome neste país, Tiago, em São Paulo não tinha mais criança de rua pedindo esmola, não tinha mais gente dormindo embaixo de ponte, voltou, voltou e voltou com muita grandeza. Ô, Tiago, eu todo dia 23 de dezembro, ou 22, eu ia para debaixo de uma ponte em São Paulo fazer reunião com os catadores de material reciclado e com os moradores de rua. Todos os 8 anos de mandato. Obviamente que os empresários e a elite me odeiam. Eles queriam que eu estivesse num campo de golfe, aprendendo a jogar golfe com eles. Eu até ficava bonitinho de roupa branca, com, sabe? Mas eu falei, pô, esse presidente, ao invés de estar com a gente jogando golfe, ele está, sabe, ao invés de estar mergulhando com ele, está jogando, está comendo um lanche de mortandela com um catador de papel, com, sabe? Então, eu fiz uma opção de vida, porque quando eu fui eleito, eu sabia quem que eu representava, sabia para onde eu ia, sabia para onde eu ia votar, sabia quem eram meus amigos. Então, essa é a minha tranquilidade. Então, eu vou fazer uma campanha, se o PT quiser recuperar esse país, o PT precisa dizer claramente o que foi feito nesse país, porque pessoas como Samuel não têm nenhuma obrigação de saber. Também porque os meios de comunicação tentam destruir tudo que nós fizemos. Sabe? Você assiste a Globo, você pensa que tudo foi resolvido pelo Criança Esperança. Parece que nenhum governo fez nada. Parece que nenhum governo fez nada. Eu vejo propaganda da Globo no domingo, no Globo Rural, divulgando coisas que o governo brasileiro financiou e ele não fala quem é o partido. Ou seja, a negação da informação para as pessoas não saberem quem foi que fez. Por que que eu tive 87% na saída da presidência? Porque eu disse para a Globo e para os meus inimigos, quem quiser me derrotar vai ter que ir para a rua me acompanhar. E é isso que eu quero fazer, eu quero que as pessoas saibam o que nós fizemos. Como é que pode um governo, em apenas 13 anos, colocar mais jovens na universidade que a elite brasileira em 100? Como é que pode a gente ter feito 4 vezes mais de escolas técnicas que a elite fez em 100 anos? Sabe, essas coisas eu tenho que contar com o povo. Essas coisas nós vamos ter que falar. Você sabe quantas pessoas médicos atendiam no Brasil? 60 milhões de pessoas acabaram com mais médicos. Então eu acho que o PT só terá possibilidade de ganhar no futuro se ele politizar a sociedade com o que aconteceu no passado. Não é viver do passado, não. É mostrar o que aconteceu nesse país. Porque só é possível fazer esse país se a gente quiser governar para todos. Aquela pessoa humilde que está na calçada dormindo, ela tem que ser tratada com a mesma importância que é tratado o cidadão que está de terno e gravata na porta de um banco. É? Quando essa pessoa for tratada com importância, a gente transforma esse país numa nação de respeito, numa nação crescente, numa nação de credibilidade. E, segundo, a gente tem governante que goste do povo, que conheça o povo e que trate. Eu digo uma coisa, Rogério, eu duvido que na história do Brasil, eu sempre falei muito, nunca antes na história do Brasil, eu duvido que teve um presidente que tratou empresários como eu tratei, que tratou banqueiros como eu tratei, que tratou bancários como eu tratei, que tratou catador de papel. No Palácio do Alvorada entrava sem teto, entrava índio, entrava prostituta, entrava homossexual, entrava LGBT, entrava tudo. Eu, para desaforar uma briga que tinha em Brasília, se o cão-guia poderia entrar no metrô ou se poderia entrar no shopping, eu levei os cão-guias com o seu dono para dentro do Palácio do Planalto. Sabe? Para dizer o seguinte, se um cão-guia pode entrar dentro do Palácio do Governo,
ele pode entrar em qualquer lugar do mundo, porque o cego não pode deixar seu olho do lado de fora para entrar numa igreja. Esses desafios é que nós precisamos fazer. Sabe? Essas coisas que nós temos que sentir orgulho. Sabe? Sentir orgulho. E como eu sou nordestino, Tiago, eu falo muito o seguinte, tem muita gente que não sabe o que é dignidade. Dignidade e caráter a gente não acha em shopping. Não acha em free shop. A gente adquire de berço. É por isso que eu resolvi ir para a Polícia Federal, que eu poderia ter ido para outro país. Eu fui para a Polícia Federal porque eu queria fazer que a sociedade brasileira saiba que monstro que é esse Moro, que canalha que é esse Dallagnol, e mesmo alguns delegados da Polícia Federal que fizeram inquérito contra mim. Eu quero provar. Para mim, não tem lugar fora do Brasil. Eu quero provar na cara deles o crime que eles cometeram. Obrigados a criar uma mentira monstruosa. Eu duvido que tenham um marinho que tenha 10% da minha honestidade. Entretanto, eles passaram para a sociedade a ideia que eu era um ladrão e que, portanto, eu precisaria ser preso. E aí tem gente que fala, pô, Lula, você está muito nervoso, Lula. Vai participar daquele movimento todo junto, Lula. Vai participar daquele movimento Direito Já. Aquele movimento Direito Já quer votar os direitos dos trabalhadores? Quer votar o mandato da Dilma? Sabe, é isso que eu quero saber. Sabe, porque é o seguinte, eu posso perder uma guerra, mas eu não posso perder o meu caráter. Sabe, o caráter de um retirante nordestino que foi para São Paulo carregar lenha no mangue, sabe, para poder sobreviver. Então, eu é o seguinte, meu caro, eu dizia na Polícia Federal, eu não troco a minha dignidade pela minha liberdade. Sabe? Isso é uma coisa que eu tenho orgulho. Quando me ofereceram sair para ter prisão domiciliar, eu falei, minha casa não é cadeia. Minha casa, ah, mas você coloca a tornozeleira, minha canela não é canela de pombo. Sabe? Então é o seguinte, eu quero sair daqui, se eles estão arrependidos de ter me prendido, eles vão aguentar, porque eu, sabe, não estou incomodado de estar aqui, eles estão incomodados. Então é isso, querido. Eles estão incomodados pelo tempo que eu governei esse país. Lula, estão... como fazer a mensagem de como foi o governo do PT chegar às pessoas mais jovens? Tiago, como é que você imagina o Fernando Henrique Cardoso, todo pomposo, considerado príncipe da sociologia, imaginava que eu ia ser um fracasso no governo e que ele ia votar nos pratos da sociedade? Imagina o Fernando Henrique Cardoso ver o Lula recebendo um doutor honoris causa da Sciences Po em Paris e ele não recebeu. Imagina ele saber que o Lula é o brasileiro que tem mais título de doutor honoris causa. E ainda tem mais 59 para receber, que eu não quis receber enquanto eu era presidente. Então, esse cara deveria sentir orgulho de ser o cara que ele passou a faixa, ele sente ódio. Então é o seguinte, eu agora estou na idade que eu converso com quem eu quiser, sabe? Eu, sabe, dou crédito a quem eu quiser e exijo que as pessoas me respeitem da mesma forma que eu respeito as pessoas. Eu aprendi educação com a dona Lindu, uma mulher que nasceu e morreu analfabeta, e eu não troco a educação que ela me deu pela educação que alguns caras do Bolsonaro receberam. Não é arrogância, não. É apenas autodefesa, porque o pobre brasileiro demorou muito para aprender a levantar a cabeça, e eu aprendi a levantar. E ninguém vai colocar mais cangaia no meu pescoço. Tá? E minha querida Sinara, deixa eu te falar uma coisa. Eu acho que nós estamos vivendo um momento delicado, religioso no Brasil. Eu não gosto dessa ideia de você utilizar a religião, sabe, partidarizada. Eu não gosto porque você está mexendo com a fé do povo, pode ser a religião católica, pode ser a religião evangélica. Eu fui, em 89, quando eu fui presidente, a Igreja Universal do Reino de Deus, ela fez 1 milhão de jornalzinho no dia das eleições dizendo que eu era o demônio. Sabe? Depois eu ganhei as eleições em 2002 e eu tive uma belíssima relação com todas as matizes da Igreja Evangélica. Com toda. Primeiro que eu defendo o Estado laico. Quando o Papa veio me visitar aqui, eu falei boa tarde para o Papa. Falei, Papa, eu quero que o senhor saiba que o Brasil é um Estado laico. Sabe?
que é para ficar clara a nossa posição. E eu continuo tratando todo mundo com respeito. Essas pessoas que utilizam a religião para fazer, sabe, o que fazem da política, na verdade, não são religiosos. Eles só não têm coragem de assumir que são políticos. E a minha pergunta, a minha pergunta é no seguinte sentido. Por que que o PT, em vez de fazer uma estratégia direto com os fiéis, utilizou esses pastores que eu chamo de vendilhões do templo? O PT não utilizou os pastores, o PT conversou com eles. Ora, quando você está numa campanha, você conversa com todo mundo. Você faz assembleia para público da Igreja Evangélica, para a Assembleia de Deus, você faz assembleia para os militantes, você não fala com o pastor. A Dilma teve algumas reuniões específicas com pastores, porque a demonização da Dilma era muito grande. E a Dilma era obrigada a chamar alguns pastores e conversar e mostrar que ela não era aquilo. Mas então essa estratégia não foi equivocada de partir para esses pastores que, na verdade, a esquerda nunca devia ter conversado com eles, porque eles são inimigos, presidente. Eles não são sempre inimigos. Sabe? Essa gente muda de posição. Se amanhã você for candidato e você estiver bem, você pode ficar certo assinado que eles vão pedir para conversar com você e você vai conversar. E você vai falar para eles, igual eu estou falando com você. Senão você nunca vai ser política, querida. Ou seja, eu converso com um bispo que eu achei que era meu amigo, e esse bispo votou no Bolsonaro. Sabe, querida, o eleitor não tem dono. E você que é candidato tem que conversar com todo mundo. Se tem um grupo de soldado que fala mal de você, vai conversar com eles. Se tem um grupo de pastor, vai conversar com eles. Se tem um grupo de padre, vai conversar com eles. Sabe? Você não pode deixar as pessoas continuarem mentindo a teu respeito. No governo da Dilma, tinha pessoa que achava que a Record ajudava o governo. A Record nunca ajudou o governo. O Edir Macedo sempre deu cacete na Dilma. Sabe? Então, o que nós precisamos é despolitizar a religião. Porque isso não termina bem. O cidadão, quando vai na igreja, ele vai tratar do espírito. Ele não vai tratar de candidatura. Então, acho que é esse o nosso lema, de tentar convencer as pessoas a não misturar as coisas, porque não dá certo. Mas o PT não poderemos criar no Brasil. O PT nunca conversou com os padres conservadores. O PT só conversou sempre com os padres progressistas. Por que que o PT conversou com os padres conservadores? É esse meu ponto. Eu acho que aí vocês erraram. Nara, você está conversando com o cara que foi mais vezes candidato à presidência da República. Eu conversei com padres conservadores, conversei com bispos conservadores, conversei com papa conservadores, conversei com coroinha conservadores e conversei com gente progressista. Sabe, você conversa com todo mundo. Se você tiver capacidade de convencer, ótimo. Se não tiver, paciência. Mas o dado concreto é que nós não poderemos permitir a criação do fanatismo religioso, porque historicamente não ajuda. Historicamente não ajuda. Quando você governa, você não governa nem para padre, nem para pastor, você governa para o povo. Tá? E eu duvido que esses pastores possam dizer que teve alguém que cuidou mais, sabe, do exercício das religiões do que eu aqui nesse país. Duvido. Agora, o fato dele gostar do Bolsonaro é outro problema. O dado concreto é que a gente não pode dar de barato que evangélico é do bolsonarista e que católico é petismo. Não existe isso. E é bom que não seja. É bom que eles estejam preparados para cuidar da alma e do espírito do nosso povo, sabe? E os políticos entendam assim. E não é pastor que consegue voto, não, querida. Não acha que o Malafaia tem essa importância. O dia que o Malafaia tiver importante, ele é candidato. Está cheio de gente que pensou que era importante, foi candidato e deu em nada. Sabe? Então é isso, querida. Agora, o crescimento, sabe, da religião, eu diria, do pentecostal, sabe,
que promove na consciência das pessoas o enriquecimento, a vantagem, aquelas pessoas que bebem por televisão, que cura por televisão, que cura, sabe? Tudo isso, o tempo vai se carregando das pessoas perceberem que as pessoas são enganadas. A pessoa que é séria e que trata a religião com seriedade não vai brincar com o sentimento do povo. Os que brincam duram pouco. Por isso é importante que os políticos não se metam a entrar nessa onda, sabe, de brincar com a religião. Religião é uma coisa muito séria e a história da humanidade mostra que o fanatismo religioso não leva a coisa boa. Presidente, para terminar com um assunto um pouquinho mais agradável, teve dancinha na hora que você viu... Rony, desculpa. A gente já está com muito tempo. Peço desculpa. Vamos agradecer. Agradeço todos, a presença de todos. Agradeço. Infelizmente, a gente não conseguiu fazer a segunda rodada. Vamos marcar com vocês, com outros canais que também queriam participar. E quero agradecer aqui todos os canais que participaram. Oi, presidente. Vamos ter um compromisso com esses companheiros e companheiras que estão aqui. Vamos ter um compromisso. Ou seja, eu estou compromissado com vocês de você organizar, quem sabe, dois por semana, para a gente ter uma conversa mais um pouquinho mais prolongada, para a gente discutir um pouco mais, para recuperar o tempo. Tá bem? Legal. Esse é o meu compromisso. No mais, eu quero agradecer, gente. Eu quero agradecer porque... quando eu estou conversando com pessoas do bem, eu fico com muita vontade de falar. Eu devo muitas conversas pessoais. Quero dizer para o Miro profundo respeito e o carinho que eu tenho por você, Miro, e por tudo que você representa. O carinho que eu tenho por cada um de vocês, pela disposição, pela dedicação de vocês. Eu sei que não é fácil. Eu sei que não é fácil o trabalho de vocês. Eu sei que é muito difícil, sabe? E eu preciso ter conversas mais com vocês. Nem que for conversas que não seja entrevista. Sabe? Eu estou devendo com o meu amigo Leonardo, estou com uma conversa, nem que seja uma conversa, sabe, pelo Zoom, de uns 40 minutos, para a gente discutir algumas coisas importantes desse país, Léo. Tá bem? Eu vou me dedicar um pouco a isso agora. Eu confesso a vocês que eu estou muito irritado nessa quarentena. Engraçado que eu estou mais incomodado que quando eu estava preso. Sabe? Porque quando eu estava preso, eu sabia que eu estava preso. Aqui não parece que eu estou livre, eu não estou livre. Sabe? E eu que sempre disse que não tinha medo de morrer, que não tinha medo de morrer, agora estou com medo de um porra de um coronavírus, que eu nem conheço. Sabe? Sei lá se ele é chinês, se ele é químico, o que ele é. Mas a verdade é que ele nos encruou dentro de casa. Sabe? E como eu sei que é o único remédio que tem é ficar em casa mesmo, eu vou ficar em casa. Mas eu vou aproveitar... Que... colocar a prisão domiciliar, hein, Lu? Tá? No mais, ó, desculpe, foi um prazer imenso, sabe, conversar com vocês. Eu quero que vocês desculpem qualquer coisa, qualquer erro, mas eu estou à disposição. Eu sei que muitos de vocês gostariam de aprofundar essa conversa. Sei que vocês têm muita coisa para perguntar. E eu quero me colocar à disposição de vocês. Um grande beijo, bom final de semana e que Deus abençoe vocês. E a mim também. Obrigado. Uma caneca dessa de presente, Ana. Aqui, ó. Não é nem do PTS, hein? É do PCO, ganhei deles. Deixa eu agradecer essa audiência maravilhosa aqui antes de desligarem, porque esse povo compartilhou durante o dia e são, sem dúvidas, o motivo do nosso trabalho. Então, muito obrigado a todos aqui que compartilharam, a todos que participaram, por esse carinho especial, né, obviamente, com o ex-presidente Lula, mas somos todos uma grande família pela internet e essa família trabalhou bem hoje. Obrigado a todos. Um abraço. Um abraço, obrigado, gente. Abraço, gente. Até mais, tchau.